Muito boa noite, vamos dar mais uma chance pro Tigrão Brasil. Agora 10 horas mais 10 minutos, estamos no ar. Dia 24 de janeiro. Muito boa noite a vocês e todos vocês. Tudo bem aí? Tudo tranquilo? Estamos no ar para mais um programa do Diguinho. Estamos ao vivo, né? Graças a Deus. Olha, mamãe do Google, que frio tá fazendo em São Paulo, viu? Acordei afogado com o vento, porque eu deixei a porta aberta e frio, congelado, né? Talvez eu tenha adquirido uma pequena pneumonia. Muito obrigado aí, tá bom? Poxa. Mulher do Google, aliás, né? Boa noite. Tudo bem com você, querida? Seja bem-vinda. Boa noitinha, tudo bem e você? Tudo bem, tudo tranquilo. Gabriel Vittar, bem-vinde. Tudo bem, querido? Bem-vindo, né? Mas beleza, mano. Tamo junto. Boa noite, gordão. Boa noite, mulher do Google. E boa noite para os ouvintes. Tamo junto em mais um programa para a família brasileira. Quem é quer, nóis. Quem quer pinto, dá um grito. Quem quer pinto, dá um grito. É, tá tímido, hein? Tá tímido, hein, filho? Eu não tô tímido, não. Você tá tímido, né? Não quer gritar, não. Você tá tímido. Eu sei da armadilha sua. Eu conheço você, velho. Que armadrilha? Quer dizer, é a armadilha, né, que você tá armando pra mim, né? Se solta aí. É, não vou cair nessa, não. Eu não sou bobão, não, velho. Você vai com a sua pé, velho. Cai de boca no glu-glu, filho. Ai, mas do glu-glu. Vai pro glu-glu e é, né? Mas não faço, não, velho. Vai. Ai, ai, eu preciso... Eu preciso encontrar seu telefone, mulher do Google, viu? É que eu preciso te mandar uma coisa, querida. Será que você se incomoda ou não? Ok. Ah, tá. Que bom que você gosta de trabalhar. Não é igual certas pessoas que tem aqui, né? Vagabundas. É, fala nomes. Fala nomes, é. Falar nas coisas é fácil. Pessoas vagabundas. Já vai falar na cara. E sem noção, né? Pessoas vagabundas sem noção. E sem noção. Olha quem noção. Fala que não é sem noção. Ah, se lascar, velho. Quer que eu fale? É o gordo do Elmo aí, tá falando bosta. Quer que eu fale? Por que que a gente entrou tarde? Porque você atrasou, né? Tá? Ah, eu atrasei? Você que gosta de entrar no programa depois das 10 e é eu que tenho culpa. Vai se lascar, velho. Você sim. Ah, eu sim, né? Você não fala, né, que acontece aqui, né? Quem entra depois das 10, né? Vai se lascar aí, coloca a culpa em mim que é mais fácil. Bando de vagabundo, quem quer. Gabriel Vittar, para de gritar. Tá? Eu não tô gritando, eu tô falando normal. Para de gritar agora, tá? Para de gritar agora, senão eu vou bater pra... Vou bater em você. Ah, tá? Você vai bater pra mim, meu? Vou até abrir a calça aqui, meu. Se quiser bater pra mim aí, é só avisar, velho. Eu vou mandar um negócio pra mulher do Google, né, querida? Eu vou mandar pra você. É um humorista, né, muito bom, que me mandaram. E também um negócio de comida... E o outro eu esqueci, né? O outro eu esqueci. Mas vem. Vai com... logo. Ah, eu tô mandando, querido. Tô mandando. É, meu, vai logo, vai ser. Ah, bicho. E uma mulher, filho, eu vou te mostrar. Aliás, a Harumi tinha falado disso no Japão. Você sabe que a maquilagem, ela é uma das coisas mais importantes pra mulher no Japão. Quando você sai assim, por exemplo, você andando numa rua movimentada no Japão, Tóquio. Você não vê uma mulher que não investiu muita grana em maquiagem, tá? Em maquiagem. É obrigatório, né? Coisa, mas coisa fina, viu, filho? Coisa fina. Deixa eu pôr aqui mais Sim. mensagem. A primeira mensagem de hoje, mande a sua 11 96341 1873, né? 1873. Hoje, né, o objetivo do Pix é bem modesto. É R$601, né? R$601. É muito pouco, velho. Na verdade, era 1.601, daí eu diminuí, né? Eu tive o bom senso de diminuir. Diguinho, você conhece o Paulinho McLaren?
Conheci em determinado lugar aí, mas eu não lembro onde, viu? Não lembro direito, porque faz muito tempo. Mas ele era jogador do Santos, né? Fazia muito gol o Paulinho McLaren, viu, filho? Muito gol mesmo. Tem história, hein? Esse tem história, né? No Santos Futebol Clube, né? Como é que tá as apostas aí, Gabriel? Tá perdendo tudo? Né? Tá perdendo tudo? Ah, só pra saber. Ah, eu perdi, né, meu? O Corinthians fez o favor de perder agora há pouco, né? Pro Ituano, né, meu? Apostei, cara. Tá brincando que o Corinthians perdeu? É, passou vergonha lá. A torcida até comemorou da saída do Yuri Alberto do jogo também. Acabou com o jogo. Ah, perdeu. Ah, e o Yuri Alberto. Rames. E o Rames, filho? E o Rames? O que tem a ver o Rames com o Corinthians? Fala pra mim, vocês querem ele, é? Mas sei lá, parece que vocês ficam querendo, né? Esse desejo, né? A agência por ele. Eu falo dele. Eu acabei de falar do Corinthians. Onde que eu falei de Ramos aí? Cambada. Vamos por aqui. A mensagem chegando. Mande a sua 11 96341 1873. Lembrando que esse link que tá na tela, você pode comprar o número para dois iPhones 15 Pro Max, tá bom? 70 centavos, compre o seu número. Assim que acabarem os números, será feito o sorteio. Deixa eu pôr, vai. A primeira de hoje, Mad Google. A primeira de hoje, vai. Quem falar a primeira mensagem hoje, Lambi Pinto, vai, vou apertar. Boa noite, Ricardo Buchada. Seguinho, como é que você tá, olha aí. Cara, hoje a live do Bob foi maravilhosa, né? Porque o Bob passou muita vergonha, né? A mulher que ele conheceu no clube do Danilo, né? Quer dizer, seu clube, né? Fez ele passar uma vergonha e ela praticamente intimou ele pra chamar ela pra sair, né? E o Bob ficou extremamente constrangido. Quem perguntou, hein, Seguinho, né? Quem perguntou? Eu aposto que 99% não assistiu. Então cai fora. Foda-se. Né? Ninguém quer saber desse assunto, não, tá? Guarda pra você, tá? Aliás, imprime tudo o que você falou, enrola e enfia no seu cu. É isso. Vamos lá, mais um aqui. Mensagem chegando. Vai, Brasil! Salve, salve aí, o absolvente de baleia. Queria saber quanto é no Pix pra me meter uma dedada no Bibi. É barato, viu? R$80, né? Direct. É, direct. É direct, velho. Boa noite, Bruce Bifson. No final, 1940, temos o Lucas Vale Radical. Dignidade para todos. Obrigado aí, Lucas Mota. Também boa noite, irmã Dulce de Leite. Assim me chamam assim, né? Que desgraça. Boa noite, Valdir, que só engordando. Mulher do Google, quanto pro pé inchado fazer o tio Petute em ASMR? Quem que é pé inchado? Gabriel, né? Não eu. Não, você é que eu sei que o pé de hambúrguer é que você 45. Tem. Mas que é isso? Eu tenho que perguntar em ASMR, ASMR, e ele responder em ASMR? Isso. Ficou ontem, que vergonha isso. Aquela merda de ontem. Nossa, né? Senhora, nossa senhora. Ave Maria, o Hermano Neto tornou-se membro do canal. Vai lá, porque sexta-feira tem sorteio do fone da Áudio Técnica, né? Esse aqui, para os membros do canal. Se você não é membro, torne-se membro do canal. Esse fone da Áudio Técnica, que é muito legal. Esse fone é da pesada, inclusive tem um igualzinho branco. E esse fone vai mudar a sua vida, né? Você vai emagrecer com esse fone porque você vai fazer altas corridas, tá bom? Áudio Técnica é o fone da pesada. Essa marca, ela faz fones para estúdio, né? E agora está nesse mundo também. No Japão, bomba esse fone, viu, filho? Bomba. Muito bom, Áudio Técnica. Sexta-feira eu sorteio. Se você não é membro do canal, torne-se membro do canal. Daí na semana que vem, depois do sorteio, eu já falo o outro prêmio pro membro, tá bom? Fone Áudio Técnica, torne-se membro do canal. Se você não for membro, vai na comunidade de membros e faça a sua inscrição. Você que já é membro, né? Vai lá e faça a sua inscrição, tá bom? Que a mulher do Google vai liberar você, tá? Vai liberar você. Diguinho, você ainda tem aquele creme lá pra vender que tá pela metade? Tem, ó, aqui, ó. Tá aqui, ó. Aqui ele tá pela metade, né? Olha. Eu dou um papel nele aqui, ó. Aqui, ó, tá aqui, ó.
né? Tá pela metade, mas tô vendendo R$120, né? E olha a loucura. Eu mesmo pago para mandar pelo correio. Vai, mensagem. É, eu vi que você tava falando sobre maquiagem, né? No Japão. Põe aí, Medu. Você não põe trouxe pro Gabriel, não? Porque, assim, eu tô cansada de ver o Gabriel sempre com esse batom vermelho. Enjoa, sempre a mesma cor. Ai, tem que renovar, Gabriel. Tem que passar um batom rosa, um batom roxo. Renova essa make aí. Tá muito ruim. Tá horrível. Tô enjoada de ficar olhando pra você só com o batom vermelho. Obrigado. Aí eu vou pra secretária de educação. Eu queria falar pra você. Mas você ensina outras matérias. Não. A única matéria que você ensina lá. Ô Cristiane. Eu também falar também, colocar também algumas coisas também palpite. Pera aí, cara. Palpitar também. Pera aí, também, né? Já quer ficar palpitando, trabalhando. Você sabe qual é o problema? Seu desgraçado, sabe qual é o problema? O problema é que você poderia... Campos do Jordão tem um centro aí. Você poderia muito bem ir no centro e comprar a porra de um batom novo. Mas não, né? Mas continua esse relaxo. Você continua com esse relaxo. Tá? É só que tem que usar essa merda. Você continua com esse relaxo. Então vai se ferrar, ela tem razão. Você não deveria responder, não. Quando você não me informa, tá, você não deveria responder, não. Eu tô falando gente chata que eu acho chata. Eu não vou ficar com a cagação de regra, não. Tá, passa cola na boca, Gabriel. Passa cola nessa boca agora. Piada puta. Olha só, filho, essa gatinha aí. Olha o que ela faz. Dá uma ligada. Primeiro, pausa. Você pegaria? Olha, mano, nós colocamos uma sacola na cabeça, mano. Pô, é vapo, hein, mano. Olha aí, ó. Aí, velho. Aí, tá vendo, ó? Olha esse sorriso aí, ó. Se liga nesse sorriso. E aí? Deixa eu ver aqui. Pegaria ou não? Hã? Eu ia, bicho. É o meu desespero, bicho. Dependendo se for bem aí, de boa aí, meu, tranquilo, mano. Pô, mandaria ver, né? Pra algumas pessoas, essa moça tem saco. Continua o vídeo, mulher do Google. Olha isso. Aqui, ó. Olha lá. Olha lá, que alegria. Vai passando os cremes, ó. Olha lá, agora passou cera. Ó, já tá dando uma melhorada. Olha lá. Aí vai. Vai fazendo uns desenhos, ó. Ó, melhorando, ó. Olha lá. Olha isso, ó. Olha, bicho. É um filtro de Instagram ao vivo, né? Olha como vai melhorando, filho. Olha isso, ó. Já tá outra pessoa, né? Caraca, bicho. Olha lá, ó. Virou uma bela geisha. Olha lá. Olha isso. Dá pra perceber que era aquela velha carcomida do início? Não dá, né? Olha isso, meu. É de bem diferente, né? Deixa eu pôr a velha do início. Aqui, ó. Deixa eu ver se aparece ela aqui, meu Deus. Põe a velha do início aí. Aí, ó. Olha lá, jogando sabão em pó na cabeça. Aí, ó. Tá vendo? E agora... Apareceu o Madruga com os olhos puxados, velho. Olha aí. E agora, ó. Filho, a gatinha, ó. Aí, ó, tá vendo? Aí, ó. Ó que diferença. Né? Você podia fazer isso, né, meu? Fazer isso aí, mano? Eu não sei fazer maquiagem, velho. Tá louco? Ó, o Ryan. Mulher agora pra fazer maquiagem, cara. O Ryan Felipe, já tentei. Muito caro de manter, Diguinho. Mas no Japão esse negócio de maquiagem aí é um negócio pesado, né, meu? Diguinho, você já viu o Pedro participando de podcast? É vergonha atrás de vergonha, viu? Eu não vi. Porque em qual podcast ele foi? Eu não sei. Eu sinceramente não vi ainda, né? Não vi. Deixa eu ver aqui. Mais mensagem. Vamos lá. Estamos ao vivo para todo o Brasil. Mande a sua, né? É 11-963-41-1873. Tem aqui. Boa noite, Guinho. O título da Copa do Mundo de 94 é do Brasil ou da Itália? Da Itália, né? O Brasil não merecia ganhar. Então eu conto, né, filho, como se fosse um título da Itália, né? Muito pelo coletivo, né, meu? O Brasil só tinha só o Bebeto Romário, né, meu? Apesar de ter ganho, né?
né? Apesar de ter ganho. Salve, Tetinha Coruja, né? O Prozaqueando. É, você falou que o fone bomba no Japão ele explode, né? O canal do El. Não, isso é muito literal, né? Está muito literal. Cai fora, vai, vai, vaza. É, o irmão, vídeo é, final 4196. É, 4196. Diguinho, e o seu caso com o fazendeiro? Você acabou? Nunca tive, né? O problema é esse. É, o grande lance é esse. Nunca tive nenhum. Nenhum caso com nenhum fazendeiro, né? É, deixa eu ver aqui. O cara mandou um vídeo aqui. Sistema judiciário, malditos sejam! Aqui, deixa eu ver aqui. Vamos baixar, já já a gente passa. Até que no início eu não baixo o vídeo daqui, senão fica muito lento o programa, não dá dinâmica, vai. Ô, Bibi, uma coisa que você precisa aprender na vida é que quando alguém dá uma sugestão pra gente, você não pode ficar dando esse xilique, gritando, sabe por quê? Porque você não se permite aprender com seus erros, meu irmão. A Cristiane de Petrópolis te deu um puta toque aí, você entendeu? Pra você melhorar, trazer mais conteúdo pro canal. Você deu um ataque de pelanca inacreditável, começou a xingar. Ela é uma mulher, cara, você entendeu? E você é um puta escândalo. Por isso que você não come ninguém, você é um fudido do caralho. Você tem que aprender com seus erros, meu. Você é muito arrogante. E daqui a pouco você vai começar a dar um puta xilique aí, dizer assim: ah, você caga a regra, caga a regra. Sendo que você usa esse termo de uma forma totalmente errada. Você tem que aprender um pouco mais, ser um pouco mais arrogante. Depois do PlayStation, piorou. Um cara legal. Bibi, seu filho da puta. Depois do PlayStation, piorou muito, né? Ele acha que ele é o dono do mundo. Agora vou ter que ouvir agora moralista falando mesmo. É, você é o dono do mundo, né? Depois do PlayStation, dono do mundo. É. Ah, não, tem um PlayStation, sou o dono do mundo. Tá bom. Vai pensando. Não, eu não sou todo mundo, não, mas também não sou obrigado a ficar ouvindo bosta, tá. Não. Multa ele, casa. Multa ele. Não quero ouvir sua voz. Vai, sai fora. Vai, mete o pé daqui, seu desgraçado. Ah, Diguinho Leão do Rio, tudo bem? Muito legal esse vídeo aí da maquiagem que você colocou. Antes da maquiagem, eu leitaria. Depois da maquiagem, eu girinava. Um abraço, tudo de bom! Olha aí, né? Sempre um galã, né? Um diplomata falando aqui. Né, dando seu parecer, dando sua opinião. Boa noite, João de Almôndega. Cara, assistindo o vídeo dessa japa aí passando maquiagem, né? É, eu meditei, lembrei de um ditado, velho, que eu sempre falava. Quando a mulher chama de feio, lembre-se que ela passa 100 quilos de maquiagem na cara pra ficar bonita. Olha aqui, Diguinho, uma vez conheci uma mina, não tinha nem Instagram. Era Facebook só. Ela marcou um encontro comigo, mas muito linda. Falei, a mulher dos meus sonhos. Quando chegou lá, ela estava muito bonita, mas dava para reparar que estava bem maquiada. Depois que saímos, no quarto ou quinto encontro, fomos para um motel. Na hora que ela acordou, acordei com o Marquito do Ratinho. Foi uma desgraça, viu? Nunca mais quis olhar para a cara dela. Ah, cara, mas sem brincadeira, o Marquito... O Marquito nem com maquiagem ele ia melhorar. Igual essa japonesa aí, viu? O Marquito é um caso que não tem... É irreversível, né? Ele é uma feiura congênita, não tem nem o que fazer. Não dá, né? O Marquito, o Dr. Lucas Porta aqui, se você for... Você falar, ai meu, dá um jeito no Marquito. Ele falou, não me arrisco, né? Qualquer um não vai se arriscar. Não resolve, não é uma coisa que dá pra mudar, que é uma feiura muito característica, né? Muito fixa, não tem pra onde ir. É genuína, isso, a palavra é essa, genuína. Vai lá, mensagem. Boa noite, Diguinho. Esses truques de maquiagem funcionam mesmo. Uma vez eu passei um final de semana com uma milf e sexta-feira perfeita, nossa, cabulosa. Sabadão, manhã, vixe, maravilha. Aí chegou na tarde, assim, já tava faltando um pouco, tava batendo cansaço. A mulher foi no banheiro, passou uma base corretivo, batom. Velho, quando eu vi ela de novo, mal pau bateu na testa, assim. Bom, eu acabei me perdendo na sua explicação no meio. Acho que eu prestei atenção em outra coisa, talvez as pessoas tenham entendido, mas eu me perdi, viu, filho? Eu não entendi muito bem, não, né? Não entendi muito bem, não. Ah, deixa eu ver aqui.
Mande a sua mensagem, 11 96341 1873. Boa noite, prosteta inflamada, né? O Antônio Rodrigues, superchat, 10,90. E mais uma figurinha, obrigado, Ninho. Você falou que o fone bomba no Japão, você já foi? Boa noite aí, Valcir Churrasco. Imagina dormir com essa gata e acordar com aquela velha mal feita. Giovanni Basqueira, boa noite, Guinho. Se alguém estiver falando por trás de você, é sinal que alguém está na sua frente. Obrigado, Wellington. Boa noite, Super Pig. Gabi Tutifruti, sem frescura. Bora ali engravidar o pai. Chora na minha caceta, boy. O Pedro, Diguinho, estou sendo ameaçado pelo Bibi, que está mandando eu ir no próximo show e levar um jogo para ele, Luiz Fernando. É, espero que ele devolva o meu, né? Só isso que eu queria. Diguinho, como você me desafiou ontem, gordo da magia negra, mulher do Google, quero que o Bibi seja o tio Petute e o Diguinho responda em ASMR. Ah, velho. Oh, my God. Vitor Hugo de Lazare, R$90. R$90. Eitadinho, quanto para me cantar um minuto de Leno do Brega, né? O Renato Silvestre. R$105,65. Ah, não, tô na promoção de 110 para 105. Caramba, viu? É, você é danada. Olha, gente, uma notícia aqui, hein? O ouvinte Bruno Brito parece que vai casar com um rapaz aí, hein? Né? Com um rapaz aí. É um rapaz, é um... Como é que chama, filho? Caiçara, né? O cara da praia. Já mais informações pra vocês, hein? Informações foi visto no jogo do Vitória, trocando carícias quentes ali, velho. Boa noite, feto inchado. E aí, mano? Como é que tá essa bunda aí? Como é que tá esse rabão aí, hein, mano? Ah, obrigado, viu? Obrigado. Ah, olha aqui, filho. Aqui, ó. Deixa eu ver. Olha aqui, filho. Essa menina aqui. Quero botar... A mulher do Google, põe eu aí na... Quando eu fui na fábrica fazer entrevista no Japão. Quero mandar... Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver rapidinho, só deixa eu pôr aqui. Pronto, agora sim. Vai, pode botar aí, querido. Fala, Lima Jubart. E aí, vagabundo, essa japonesa aí, ela é sua sogra, a mãe da Harumi? Seu sem vergonha, seu vagabundo. Olha lá, filha. Eu na fábrica lá, tá vendo? Prometendo, hein, meu? Coisa... Olha, velho. É. Olha. Aí ia conseguir muita coisa lá, hein, mano. Sim, sim, olha lá, capacete, tudo. Né, tudo bem montado. Mas do Google, aquele vídeo lá é interessante pra eu fazer uma pergunta pro Gabriel, tá? Vai. Olá. Olá, Alisson. Olá, seu Rodrigo. Que é o Alisson? Alisson Faceiro. Bem relaxando, curtindo o seu programa, programa do Diguinho, curtindo um som bem gostoso, tomando uma gasosa, tô comendo hoje um choquito e uma bala de goma. É, tô bem feliz, bem contente por causa que eu comecei a fazer academia, né? Tô tentando fortalecer um pouco meus braços, minhas pernas, por causa que eu tenho um problema de... Não sou muito proporcional, porque eu sou um homem muito pequenininho. Hi, who's this? Alô? Kiana? Ah, Kiana. Porque eu sou muito pequenininho e tenho um pau muito grande, então eu tô desenvolvendo agora meus braços e minhas pernas. E quero ficar com as pernas bem grossas. Tá bom? Um beijo. Tô bem contente. Tchau, tchau. Bom programa. Ei, Alisson, né? O Alisson Faceiro. José Rodrigues, R$3. Pix, gasguei com suco. Dinho, barriga grande, né? Filho, deixa eu te perguntar uma coisa. Essa gatinha aqui, hein? Você tá prestando atenção, né? Essa aqui. Tem nada no Mi-san desu ka? Ah, hai. Yuta-san desu ka? Hai.
E aí, essa você mandaria ver ou não, hein? Pô, meu, eu cascaria, meu, passaria tudo, meu. Pô, é uma... Dedo, é uma japonesa. O gacha é pra caramba, velho. É uma japinha... Japonesa é japonesa mesmo, né? Olha aí, ó. Ah lá, vamos pôr, vamos seguir lá. Você realmente é bonita. Olha nessa senhorita. Sério mesmo? Fico muito feliz. Yeah, yeah. Então, o que você... Hi. Você pegava então, né, Gabriel? Não. Eu pensava que era mulher, velho. Não é mulher com tromba, velho. É, você não consegue. Você não consegue identificar, né? Pegava, né? Todo empolgado aí. Lobisomem! Olha isso, velho. Não sou assim, não, velho. Me respeita, velho. O cara falou: não, então vamos pro hotel assim mesmo, né? Ah, bicho, o cara já foi até lá. Deve ter ido de outra cidade. Ah, não, não vou perder viagem, não. Já foi lá pra descer a marreta, né, filho? Descer o rocambole. Olha que mensagem. Boa noite, Leitão de Itaquá. Essa franja aí da japinha dá pra ser uma alça, hein? Uma alça, aí você completa de quê? Mais um enganado, hein? Aprenda. Mais um enganado, Brasil. Olha aí. Esse vascaíno, hein, filho? Esse vascaíno. Vai lá, mensagem. Todo mundo gosta do vascaíno, né? Todo mundo gosta. Fala, Diego. Bom, cara, só pra saber se vai ter algum tipo de vaquinha ou iniciativa qualquer que seja, Pix, não sei... Pra ajudar o artista Tigrão aí, que ele foi interceptado pela polícia no vídeo que a mulher do Google postou hoje à tarde. Valeu! Ah, aí é problema dele, né? Aí é problema dele. Deixa eu pôr aqui, vai. Ah, filho, vamos trazer um pouco de humor pro programa? Qual que é? Cadê o filme do Google? Humor? Cadê o humor? Vamos pôr o humor. Nós achamos esse humorista aqui, Tiaguinho Mil Grau. Olha lá. Novidade, hein? Olha lá, ó. Olha lá. Olha aí. Olha o humor no Brasil, tá bombando, hein? Quando eu puxei o cabelo dela. Olha lá, esse. Olha, filho, né? Mandando ver, né? Adorei, viu, querido? Adorei, muito bom. Olha lá. Caramba, aquele. Pessoal falando, é sério? Isso sim, olha lá, ó. Olha lá, filho, que... É o estilo Charlie Chaplin, né? Que legal. Humor, muito bom, mano. Mulher do Google emocionada, né, de ver. Né, o grande humorista, olha, Barguei em São Paulo inaugura mamódromo com suruba beneficente. É... O Dedalus... O Dedalus Barguei no centro de São Paulo... Inaugurou um espaço dedicado à prática do sexo oral, batizado de mamódromo, né? Caralho, o lançamento foi durante uma suruba beneficente. Uma suruba. Olha o lançamento, né? Envolve um ato de boa causa, né? Uma suruba beneficente. A inovação do mamódromo do Dedalo são poltronas desenvolvidas para a prática de sexo oral. Elas são feitas de tal forma que a pessoa não precisa ficar curvada, além de não precisar se ajoelhar no chão. Eles ficam sentados em frente a um paredão, onde há aberturas de 80 centímetros para os interessados escondidos em outro cômodo colocarem seu pênis. Então é um glory hole, filho, não é? Pelo que eu entendi, é um glory hole. Foi algo bem trabalhoso e pensado para a melhor diversão da galera, diz o proprietário. A atração, alocada em uma salinha, foi instalada no segundo andar do clube. Está aberto 24 horas, ainda possui outros pontos chamativos.
caso de um labirinto cujo objetivo é a perdição, espaço com games e um cinema com imenso acervo pornográfico entre homens, né? Outro evento, porém, promete ofuscar por algumas horas a estreia do Mamódromo. É a Suruba Beneficente, é um ato de caridade promovido no Dedalus de tempos em tempos. Parte do montante arrecadado na bilheteria para a festa é revertido ao projeto Bichos do Gueto, um abrigo de animais na Vila Guilherme, em São Paulo. A entrada custa R$ 50,00, já em dias normais, R$ 33,00. E tem as datas temáticas também. Filho, um mamódromo, hein? Vou... Alguém dá R$ 50,00 para nós comprar um ingresso pro Bibi? Não, tá louco, eu não cê vou vai, mais aí, não. Você vai com a câmera... Sai fora, meu! E vai se lascar? Vai sim. Vai. Não vai, bosta nenhuma, não vai me obrigar, não. Ah, se lascar, bicho. E vai fazer uma matéria no mamódromo, filho. Vai trazer essa matéria pra gente, hein? Quero só ver, tá? Quero só ver. Quero ver sucesso aí. Boa noite, irmão. Eu vim aqui hoje pra desmascarar o Bibi, né? Ele fala que não tem nada, né? Que até precisaram dar um PlayStation 5 pra ele. Mas olha aí, ó, ele inaugurou um bar em São Paulo. Vê essa notícia aí, cara. Acabei de ler que é um mamódromo, mas não é dele não, viu? Não é dele não. E aí, não. Bibi? Vai fazer a boa ação lá no Dedalus quando você vier pra São Paulo, mano? Quer ir lá? É, danado, hein? Sempre é bom ajudar o próximo, né? Safada. Tá. É, vai lá deixa você fazer, aqui. Né, Netinho? Já que o Tigão você já tá já solteiro, né, meu? Já é bom você fazer isso aí lá, né? Já que você eu já não, tá eu não falo o nome desse cara aqui, hein? Tá? Tá bom. Desculpa, não fala o nome de Tigrão aqui, não quero esse cara aqui, não. Tô te avisando. Tá bom, desculpa, não sabia, velho. Tá, não quero. Vai, deixa eu testar. Mama meu dedo aqui. Ah, vai se fuder, velho. Você vai mama aqui pra eu ver. Desgraça, vai mamar o faz de conta dedo, que é o mamódromo. Vai ver se deu num lado onde você gosta. Vai, mama meu dedo, Gabriel. Tá louco. Mama, vai, mama, mama. Tá me tirando? Mama, vai. Puta, uma mamada, vai. Só uma mamada, filho, vai. Que delícia, cara. Que delícia, cara. Pronto, já deu. Pô, lá, velho. Coisa horrível. Danada. Filho, depois você procura um vídeo dessa velha do Voyage, né? Ela tá bem velha, né? A cantora, né? Cantora. Tá bem acabada, pra dizer a verdade, né? Bem acabada. Vamos lá, mais mensagem aqui. Quem iria no mamódromo aqui, hein? É? Antes o cinema era um mamódromo da hora, né, filho? Cinema era um mamódromo da pesada, né? Cara, se esse aí é o mamódromo, o carro do Tigrão é um mamóvel, né? Porque ele anda mamando de gente nesse Uno, não é brincadeira, né, velho? Fala, Gabriel. Seu Leitinho tá aqui. Vem logo, vem. Filho, né? Sai fora. O Giuseppe, João. Olha só, o Giuseppe mandando mensagem. Pô, Giuseppe aí, ó. Fala, Gabriel. O seu Leitinho tá aqui. Vem logo. Que delícia, hein, filho? Que delícia. Quando eu era muito criança, tava tocando essa música aí no carro com meu pai. Aí tocou Voyage. Aí eu falei, pô, pai, que música legal. Aí ele falou assim, pô, você vai ser bicha, meu. Essa música é de fresco. Toda vez que eu escuto essa música, eu lembro dessa porra. Que paizão, hein? Ô, puta do grau, quando que... Puta do grau é você. Ah, você é puta do grau, miserável. Cara, você não leu a melhor parte, né? Falei no último parágrafo da notícia que tem regras. Aí uma das regras é que não pode cochilar no local, mesmo com esgotamento físico. E o Bibi não pode entrar lá não, cara, porque garoto de programa é barrado na porta. Tá, Gabriel, você pode falar, é a melhor... Pra gente, né? Você já cochilou com um pau na boca ou não?
Se lascar, eu não cochilei, nunca cochilei com a mão na boca, não, tá me tirando, velho? Olha aí, nunca cochilou, hein? Eu não cochilei, nunca peguei pino. Então você mantém firme, né? Então mantém firme, olha! Desgraçado. Danado. Você tá hoje sem presepados, é um vagabundo, né, meu? Que danado, hein? Vai embora! nunca toquei num pinto de outra pessoa, olha não, olha a tieta do Agreste aí, né, se soltando. Minha tieta, vai, pra puta, viu, tieta, tô rabo, tieta ah, é cala seu, a boca, mano. Vai, cala essa boca. Ah, vagabundo, só pra ser bandido, cala, cara, essa boca, vai. Você tá sendo presepado hoje, tá sendo de armadilha, vagabundo. Vai. E aí, Diguinho, você que é ali de Osasco, você dançava ali essas músicas aí da época dos anos 80 aí, lá no Rapsódio, ou ficava só lá no canto, lá no corredor, lá, suando igual um porco? Amigão, até os 17 anos eu vivia doente, internado, então eu não tive essa fase de balada. Graças a Deus, né? Não tive essa fase de balada aí, de em festa, essas coisas todas. A minha festa era meu videogame e meus brinquedos, né? Eu lembro uma vez que teve uma inesquecível, né? Que eu tinha os bonecos dos Trapalhões, os comandos em ação, né? Tinha muito comandos em ação e os comandos em ação entrou em guerra com os Trapalhões. Esse dia eu nunca esqueço, né? E os Trapalhões ganharam. Ganharam, sabe como? Fazendo os soldados rirem. Aí o Didi e o Mussum contavam a piada, o Zacarias foi por trás e desarmou todo mundo. Eu criava minhas próprias brincadeiras, né, filho? Aqui, ó, o José Rodrigues, R$3, Pix, obrigado. Diguinho Barriga Grande, o Bibi tá no Xvideos, né, o Motivando Gerações, R$2. Manda o link onde ele tá no Xvideos, né, pra gente ver. Boa noite, Sofia Cachalote, bom programa hoje, o RFM Montovani. RF Montovani, melhor dizendo, obrigado aí, né, membro há 22 meses. Tiago Seixas Guimarães, R$5, Pix também aqui, boa noite, você que é da TV. Você sabe o nome desse energúmeno que tá narrando o jogo na Record? Esse animal não conhece nenhum jogador. José Rodrigues, não conheço não, velho, não conheço não. Hoje o SBT Esportes me ligou, falou para renovar o contrato, né? Mas, e aí falou, indica alguém. E aquele menino que trabalha com você, eu falei, não presta, né? Eu indiquei outra pessoa, Nossa, tá bom, né? Vou pedir mesmo. Não dá. Eu lá não dá, imagina. Aqui, ajoelhando pra você. Imagina, já pensou? Tem um sujeito desse que não sabe nem falar, Deus me livre. Né? Merda, Deus me livre. Não quero. Eu falei, não, eu indico outro, indiquei outro. Né? Outra pessoa. Você não dá, sinceramente, tá? Sabe por quê? Porque você, qualquer coisa que você ganhar já desvia sua atenção, tá? Você tá entregue a um videogame, fiquei sabendo. Eu não tô entregue a videogame, eu nem joguei PlayStation 5 ontem. Ah, não, imagina. Eu tô tranquilizando o videogame. Tá até com marca de... Ah, vai, Gabriel. Você pensa que engana a gente. Tá? Você vem falar que não jogou ontem. Pera aí, rapaz. Pera aí. Eu não vou jogar Switch fora. Mas vai ter o Switch aqui, eu joguei nele também. Ah, tá. Você nem tem jogo? Não tem jogo, eu tenho Fortnite, eu jogo nele Fortnite. Eu tenho uma conta boa, 140 o nível que eu tô lá, tá da hora. Ah, nossa, olha aí. Um homem velho desse. Você jogou pra mim, você toma tiro na cara. Jogando Fortnite, puta que pariu, viu, meu? É jogo legal. Eu tô terminando o Mario Wonder, viu, otário, vai. Nossa, comparando com o Fortnite humilha esse Mario Wonder. Ah, tá bom. Nossa, você era o famoso mongolão da turma, né? Aquela criança retardada que a gente não podia bater, não podia... Puta que pariu, hein? Você é foda, né, cara? Eu ia até te mandado os áudios antes ali falando pra você. Pra você fazer uma biografia, né? Mas é melhor não. Depois dessa história de bosta aí, melhor você guardar só pra você essa história de merda, seu filho da puta. Olha aqui, ó. Funcionário de prédio em Maceió flagrou jovem fazendo sexo oral em amigo desacordado e tentou intervir. O homem foi preso e autuado pelo crime de importunação sexual, mas liberado após audiência de custódia nesta terça-feira, né? Ah, mano, não é possível que o cara tá recebendo um boquete. Mesmo que o cara tenha bebido... se ele tava com o pinto ereto, é que ele tava... A conexão cerebral foi pro pênis. Não tem como, velho, você não sentir um boquete, meu. O cara tá mandando, vem você... Aí o outro ainda, o que tá mandando venda é acusado de importunação sexual. E o cara, não, eu tava desacordado, tava desacordado, sem vergonha, safado, vagabundo. Tava fingindo, cara, vem com um papinho desse aí.
Ainda agora tá vendendo pros colegas. Ainda bem que você me salvou, meu. Eu não tava nem vendo, né? E o pau duraço, assim, né? O pau tamanho do antebraço, velho. Fala, gordão. Cara, olha essa notícia também. O cara desmaiou e o melhor amigo dele deu uma mamada nele. Parece alguém aí que faz o programa com você, hein? Não sei não, hein, Bibi? Obrigado. Diguinho, não coloque mais o Tigrão. Mais do que comprovadamente, esse cara não presta, viu? Ele vai dar muitos problemas. Cara, mas assim, eu nunca fiz uma aposta nele. Né, Bibi? As pessoas vêm como se eu apostasse nele. Jamais. Jamais, eu nunca não sei fiz. Quem fez ele ser daquele jeito, né, cara? Eu não sei, não foi você. Nunca é. Eu só falei, ó, se você é artista, você canta aí, não. Jamais eu fiz alguma coisa nesse sentido de falar, não, você é um puta artista, essas coisas, não, não. Canta aí, meu amigo. Se você é artista, você canta, né? É isso aí. Mas não queira jogar. Eu dou espaço pra ele, mano. Não queira jogar essa carga sobre mim, né? Vai. Ah, mano, isso é verdade. O Bibi tá bem desumilde. Ontem eu mandei uma DM pra ele, né? Pra gente jogar um FIFA. Aí ele perguntou qual era o console que eu tinha. Eu falei que era um PS4. Ele falou: ah, não, não jogo com quem tem essa bosta, não. Não jogo com pobre, não. Puta que pariu, hein, meu? Tá louco como eu falei isso, bicho? Olha, filho, vamos à notícia aqui, ó. Soteldo faz o segundo gol no Grêmio, né? Ele fez dois gols, viu? Dois gols, filho. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, ó. Bárbara Evans posta antes e depois de detox turbo. Perdeu 8 quilos em 15 dias. Deve estar com uma tontura fodida, né, meu? Deve estar mal. Olha, Cruzeiro é condenado em 18 milhões de reais para pagar o Dedé, né? Isso é coisa de Didi. O Dedé zagueiro, filho, né? O Dedé zagueiro. Agora não tem. Pedido era de 330 milhões de reais. Puta que pariu. Cruzeiro já tá quebrado. 330 milhões, né? Mas 18 milhões é uma mega cena, né? Né, filho? Né? Dá pra você fazer mais nada na vida, né? Com esse dinheiro. Faz uma aplicação lá. E só fica saindo casquenga também, né, filho? Hã? Com umas propriedades, né? Tal, sim, né, sim, sim. E conseguia pegar umas minas também, mano. Da hora, né? 18 milhões, hein, filho? 18 milhões. É muita grana, né? Aqui, ó. Concordei em fazer... Olha aqui, filho. Isso aí. Concordei em fazer sexo a três com minha melhor amiga e o meu namorado. E agora ela está grávida dele. A mulher disse que um tempo depois a amiga os encontrou e tirou um teste de gravidez da bolsa. Inicialmente ela ficou feliz, mas sua emoção transformou-se em surpresa ao descobrir que o pai do bebê era o próprio namorado dela. Isso aconteceu na Inglaterra, viu? No tabloide britânico The Sun. Uma mulher de 30 anos que não quis identificar resolveu mandar uma carta para David Sanders, conhecida como Conselheira Amorosa. A mulher fala, faz sexo a três, né? Aí o cara espirrou, né, o leitinho da alegria na mulher e ela engravidou, filho, hein? Caraca, meu. Puta, filho, já pensou? Deu ruim, né, mano? Deu ruim. Já pensou você se engravidasse aquela mulher lá da rodoviária, hein, Bibi? Puta, você já ia sair com 4 filhos, né? Isso se não viesse gêmeos, eita, né? Isso não a pessoa ia ficar ferrado, mano. Aí eu que ia pra cadeia depois, mano. É da hora, hein, meu? Da hora. Você é a favor do trisal ou não? Eu acho que é uma coisa boba, né, meu? Eu prato, por exemplo, fazer sexo a três, beleza, né, meu? Acho que é até válido, né? Mas ser trisal, mano, aí fica feio. Imagina as brigas com o Minhacê, meu. As duas se juntar contra você, bicho. Aí ferrou, né, meu? Aí você vai estar errado, você vai ser. Puta, isso é verdade. Vai ser mulher, já pensou as duas mulheres virar muito amiga? E aí começa a fazer esse jogo da pesada de se juntar contra você. Você não presta, não sei o quê. Aí vai ver, as duas mulheres já estão na tua casa, você não tem mais o que fazer, né? Você tá rendido, né? E também, né? Você também se separarem, né, de você, vai ser em dobro, né, mano? Vai então, perder todas as suas coisas. São dois divórcios. São dois divórcios. E você sabe, filho, que a gente tem um amigo assim. O Francis B me falou isso ontem. Foi ontem, ontem, não sei. É sério, isso é muito sério. A menina acho que enfiava o dedo no cu dele, né?
E depois não tinha filho, nada. E depois de separar, ele não pode de jeito nenhum largar as coisas dela, né? Então ela tá lá usufruindo de tudo, ele tem que sustentar tudo, senão vem à tona alguns vídeos meio que pesados, né? Algumas coisas pesadas, dedadas, cintaralhas, né? Essas coisas assim, porque quando fala pra ele, ele fica muito sem graça. E ele não consegue responder, você sente que mexe com o emocional dele, ele sai pra tomar um café, fica mal, né? Fica quieto, fica prostrado, enfim. Não sei qual adjetivo serve pra isso, mas ele não fica bem. Então, isso é mais pura verdade. Vai. Não vem não, Oppenheimer. Foi você que criou e lançou essa bomba atômica chamada Tigrão aí, né? Tanto que já entrou em criticalidade e tá começando a se espalhar aí pelos meios de comunicação do Brasil. Essa pica é sua aí, bicho. Olha, eu fico impressionada. Se raspar sua cara, sai serragem, cara. Sai. Como que você nunca postou, nunca fez nada por esse cara, né? Você só dá espaço pra ele aqui, né? Um montão de tempo aqui. Ele fazia tudo que ele queria, tudo que tinha direito. E o pior de tudo, essa trambiqueira que grita também, Janães, Janães, como que não? Hein? Mentirosa. O José em cima. Tá não, mentindo. Que isso, eu tô dando espaço pra ele aqui. Você nunca postou. Para com isso, gente. Poxa, tá ficando feio. Mentirosa, para. Você mente. Você tá mentindo. Puxa, é assim mesmo. Quer jogar todo um ruim pra nós. Mentira, né? Mentira. Boa noite, Diguinho, Bibi, Vanessa. Aqui, Leonardo Falcão. Só pra compartilhar aí que... É, cara, assim, eu sou um cara que... Falo hoje 4 línguas, tô aprendendo a 5ª, né? E... Mas eu sou humilde, né? Acima de tudo, sou humilde. E eu me permito assistir, por exemplo, Bin Laden de Osasco. No Time On, podcast do DJ Marcão. Nossa, que desante desse cara, vai. Um show de horrores. Tem mais uns 40 segundos, ele jogou o programa no limbo, né? Pelo amor de Deus, cara, fala pra fora. Não fala balbuciando, sua mãe não pode pegar você aí. Você fala desse jeito, ninguém aguenta. Boa noite, Laurano do Calçal. Eu não ia participar hoje porque eu tô com um problema na garganta, mas depois de ouvir você falar que nunca fez nada pelo Tigrão, né? Eu depois dar um murro na parede, quase jogar o sofá pela janela, eu sinto que eu tenho que participar. Não faz 3 dias que você deu 15 minutos de programa pra esse amarelo sem vergonha. Não me venha com essa, não. Você é cúmplice. Você é coautor, no mínimo, em formação de quadrilha. Olha, hoje é aniversário da tia da Harumi, a Fátima, né? Parabéns, querida. Muito obrigado, viu, mulher do Google. Ela me deu bolo e café. Happy birthday, né? Tudo de bom pra você. É, felicidades. Olha lá, de novo, mulher do Google, olha lá. De novo. Danjoubi omedetou. Aí, tá vendo? Parabéns. Muitas alegrias, tá bom? Filho, dá parabéns, ô Gabriel. Vai. Não, parabéns aí, a tia da Harumi, que tem muitos anos de vida. E agradecendo a ter dado o bolo lá pro Gordão, dando hospitalidade pra ele. Muito obrigado e também muito felicidade pra você, que você aproveite muito o seu dia. Ah, legal. Você foi bem desenvolto, viu? Adorei você, filho. Vai. Obrigado. Ô, Podriguinho, é puta merda, viu? Vou te contar, meu amigo. A Cristiane aí de Florianópolis aí só manda áudio pra reclamar, velho. Nunca nada tá bom pra ela, ô, professora. Vai dar aula lá, já vai começar as aulas já. Vai aí fazer o tema do ano aí, demorou? Põe humor. Põe aquele menino do humor aí, meu Deus. Levar esse menino no My Funk, aí, viu? Ih, câmera lenta. Olha lá. Paga Globo! Olha lá, vou levar no My Funk, ó. Tá voando, ó. Tá voando, ó. Incrível. Olha lá, muito bom, bem engraçado, ó. Quando eu puxei o cabelo dela. Eu volto. Olha lá, ó. Olha lá, ele é bom, ó. Pega. Olha lá. Esse cara, velho. Vula, uma coroa.
Eu volto dia 3 de fevereiro, no sábado, né? Mas não marca ele pro show, viu? Puxei o cabelo dela. Ah lá, marca ele pro show, né? Muito bom, né? Okay. Muito bom. Manda muito bem, né? Deixa eu ver aqui. Vamos lá, é o humor corporal, né? O humor corporal bem engraçado. Cara, é impressionante, né? A sua cara de pau. Você que sempre levou o Tigrão pra esse patamar de artista que ele acha que ele é um artista, né? Agora você viu que você perdeu ele, que tá começando a aparecer mais podres dele. Aí você tenta achar alguém pra substituir ele e você encontra esse outro humorista estranho aí, né? Obrigado, querido. Fala, Môndiga. Só de boa, é assim. Parece que o canal aí desenvolveu, né? Satisfação em ver novamente esse canal aí. É legal. Obrigado. Papo de rola. Porra, o Coringão começou bem o Paulista, hein? 1-0 Ituano. Vai tomar no cu. Good night, Diggs. Tô vivão, tô vivão. Ah, o Gabriel te xingou. Voltei. Não xinguei não, velho. Tamo aí na atividade. Ô, filho, o quê? Segue tudo normal. Meu cu! Pelos acessos do Rio de Janeiro. Boa noite com Jesus, rapaziada boa. Vamos que vamos, caralho! Aí, olha aí, filho, nervosão que você tanto criticou e desejou a morte, né? Ele tá de volta, né? Tá preocupado com a saúde dele. É diferente. Não, você disse que ele deveria morrer porque ele não presta. Ele já te ameaçou. Ah, não falei isso não, bicho. Não vem você aí falando merda, não. Falou sim. Não fica inventando mentira sobre o meu respeito, não. Tá, falou sim. Ah, põe a música aí. Você é vagabundo, não é que você é. Seu idiota. Ah, otário. Você não tem respeito por ninguém, né? É, você é um babaca, cara. É o nervosão, o rei do passinho, né? O rei do passinho. Deveria ter mais respeito. Tan, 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 tan. Essa época, a Cristiane de Petrópolis tinha 74 anos. Ó. Da hora, né, filho? Filho, Palmeiras 2-1, viu? Ora, bela música, né? Olha. Bela música aí, ó. Gostei, viu? Vinhetou em Bangu 1, sintonia total aí, né? Oh, que legal, né? Obrigado aí, né? Olha aí, obrigado. Realengo, né, filho? Realengo. Vai, mais um. Mensagem. Tamo ao vivo, né? Tamo ao vivo pra todo o Brasil. Estamos no... Ah, filho, tem uma loja de sapato de criança que chama Bibi. Eu já tinha visto essa aí, viu? Ô, William Vaca, tu tá criando cobra aí com esse Gabriel, viu, velho? Pô, mano, o cara ganhou um PlayStation 5 aí, graças ao programa, né? Ou seja, você. E não teve a mínima decência de te devolver um gol, que foi claramente um erro lá, um problema do controle. Sim. De internet, enfim. E se ele, e caso fizesse isso, ele ainda ia se engrandecer com uma atitude dessa, né? Mas é burro, ingrato. Eu não quero. Falou, velho. Amigucho. Eu não quero mais jogar enquanto ele estiver aqui. Né? Quando ele estiver aqui, ai, eu não jogo. Ai, tá chorando. Você é ladrão. Ai, chorão. Você tomou... Ai, quer arrumar agora uma desculpa pra não jogar. Tomou... Oi, desculpa. Tomou de 6 de mim. O menino tá chorando. Tá, tomou de 6 de mim, otário. Tá, o vagabundo. Diguinho Coruja, vem aí com o pessoal pra mandar um pix pra comprar Nesquik de morango. Minha mãe só tá comprando achocolatado do xaropinho. Tem gosto de pinto. Cala a boca, velho. Cala a boca. Olha, o Tigrão acabou. Ó, não quero, ó, Madrugo, que seja a última vez, tá? Porque eu não quero mais. Ele aqui, o Netinho mandou um vídeo, mas tá longo e não tá abrindo, viu?
Não tá abrindo, mas ó, que seja o último, hein, mulher do Gugu, o último. Cara, eu não acredito que você passou esse vídeo desse cara aí, velho. Obviamente os parentes dele estavam na plateia, porque você ouve gente indo, né, cara, pra você ser induzido a rir, mas nem assim, isso aí tem graça, cara, já foi o tempo, né, cara, já foi o tempo, isso aí é cara, esse cara aí não passa pra teste na praça, é nossa, cara, o Carlos Alberto não ri desse cara, por favor, né, cara, por favor. Vai. Olha lá, o Tigrão, né, conectado ao Big Brother Brasil, né, mas vamos ser honesto, né, ele sabe ser engraçado, né, meu? É, ele sabe, quando ele quer, ele faz, mano. Atualizado. É, ele sabe ser engraçado, né, às vezes a gente xinga, mas ele sabe pegar, né, o que tá na onda, o que tá no hype. Ô, Sandra Iceberg. Cara, a respeito do Tigrão aí, mano, é melhor tu ficar esperto mesmo, hein? Porque, tipo, você não vai ter culpa de nada se ele fizer alguma coisa ilícita aí, né? Cair numa coisa mais séria aí. Só que, com certeza, mano, alguma coisa tu vai ter que depor lá. Vão chamar você pra dar alguma explicação. Melhor você sair dessa aí enquanto é tempo, hein? Ó, filhos, primo da Harumi fazendo aniversário também, olha lá. Olha. Olha aí, tá vendo? Olha, parabéns também, hein? Parabéns, né? Olha que dois rapazes bonitos, fortes, né? Diferenciados. É, pelo jeito, hoje o Tigrão tá no ar, né? Você é mais mole que piroca de velho. O Bibi que me falou isso aí. Olha lá, esses meninos tão solteiros sim, né? Os meninos da foto tão solteiros. Caralho, Di, como esse Tigrão é escroto, né, brother? Puta, ele falando bem do Rodriguinho. Ah, eu gosto do Rodriguinho... Gosta das músicas dele, né? Inclusive fez uma paródia com a música dele e filha da puta, só pra ganhar hype na internet, falando mal dele, escutando, né? Ô, RR suado, como assim você não dá espaço pro Tigrão, cara? Você praticamente abre a bunda aí pra ele fazer o que quiser. Cala a boca, otário. Puta que pariu, mano. Você tá foda, hein, mano? Cala essa boca. Eu disse o Muniz, tá? O problema de pegarem o Tigrão é porque vão fazer o que chamam de catfishing, né? É, vão acabar achando a ligação dele com você e daí vão começar a achar seus inúmeros estelionatos, né? Teus laranja, tuas coisas erradas, teus contrabando, aí tu se fudeu, né? Tem nada contrabando, meus games são comprados. Só porque eu compro game usado, isso é contrabando? Não. Aliás, quem tiver game portátil pra vender, manda no meu Instagram, tá? Manda no meu Instagram, tá? Se eu tiver com caixa. Sem fita também. Sem caixa, não. Sem caixa, eu não quero. Salve, Diguinho, meu parceiro. Te escuto desde 2015, mano. Desde Obrigado. 2015. Eu era molequinho de menor. Menino, né? Era menino. Ficava escutando seu programa até altas da madrugada. Minha mãe querendo me matar. E eu com fonezinho de ouvido no celular, ouvindo. Hoje, cai na besteira de ser porteiro. Aí, sigo te ouvindo. Tem que deixar esse programa aí até 7 horas da manhã, pô. Tá acabando muito cedo. É nóis, potão de maionese. Obrigado. Fica passando aí coisa desse amarelo aí, agora que a gente sabe que ele tá fazendo coisa errada. Fica bem, que a hora que o Datena estiver voando de helicóptero em cima da casa dele, 5 horas da tarde, vão puxar o fio da meada e vão pegar o maior peixe. E o maior peixe é você, viu, sua baleiona? Você vai ter que ir lá na delegacia depor. Bom, ontem teve mais um, né? Teve mais uma conversa do Tigrão. Horrível, né, meu? Você viu, né, Bibi? É, peguei trauma, né, mano? Mais uma conversa particular lá, ridícula. Outro ouvinte, puta. Né? Mais uma vez ele sendo patético, né? E daí ele fala que não é ele. Triste. Né? Ele fala que não é ele. É inteligência artificial, né? Nossa, feio, né? Nojento, velho. Cara, o cara aí falou que te ouve desde 2015, né, mano? Eu comecei a te ouvir também em 2011.
2012 lá, e desde então minha vida só foi uma merda, só ladeira abaixo. No ano que comecei a ouvir, eu reprovei de ano na escola. No Palmeiras caiu, minha namorada terminou comigo naquele ano, a namorada que eu tinha. É uma merda ouvir esse programa, só fode sua vida. É, você não dorme, meu. No caso era pior, né? Que era até 5 da manhã. E como vocês estão tratando a agressão do Bibi na mãe dele, Luiz Fernando? É, ele foi preso um dia e pediu desculpas, né? Ah, Bruno Leite da Silva, R$2,00. Obrigado, superchat, né? É melhor, Pix. Como foi sua primeira vez com um cilindro de oxigênio? Lucas Motta, um alívio, né? Você tá sem respirar e vem um oxigênio pra você, meu Deus do céu, um alívio. Boa noite, Guinho. Esses dias estavam ouvindo o Espaço Rap, adivinha quem entrou no ar? O grande Aquiles. Eu não sabia que era o nome do poeta das estrelas, o Wellington Alecão. Nossa, ele ligava. Eu lembro que às vezes eu tava voltando de casa e daí eu ia ouvir no arquivo do samba, na 105 FM. Depois não era mais arquivo do samba. Aí, meu, ele ligava direto. Oi, tudo bem? Eu quero ouvir uma música. E sempre a mesma música, né? Samba de Niná, de Djalma Pires. Sempre a mesma música ele pede. O Michel Aparecido, Bibi Trizal também. E dois homens e uma mulher. Toparia com o Marciano? Você que já dormiu com o Marciano, né? O Michel Jaime mandou R$5. Você toparia um Trizal com ele, filho? Você que vocês dormiram junto? Eu respeito e tal, né, meu? Mas eu tenho desejo de pegar duas minas, né, meu? Manter, né, duas minas e tal, né, meu? Acho que com um cara que ia ficar meio esquisito, velho. Sim, sim. Tomando do meu lado, mano. É que o nervosão tem como jogar FIFA hoje? Leite na goela do Diguinho, por favor. Leite en el congelador de Diguinho. Tá bom, tá bom, querido. Tiger... Leite en el congelador de Diguinho. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Ah, Tiger fez uma... Leite en el congelador de Diguinho. Chega! Bom, Tiger fez uma live pra ganhar Pix, mas só falavam no Marcão e do Uno, canalhas. Respect Tiger, né? Return Tiger, Love Tiger, Fuck Tiger e Eat Tiger. É, o Charles Rodrigo, né? Fã do Tigrão, reclamando que alguns selvagens estiveram na live do Tigrão e insistiam muito nesse assunto, né? O que acabou. É por incomodar o artista. Vai escutar meu áudio inteiro, sim. Foda-se, gordão. Final 2993, pra eu dormir em paz. Gratidão total por você fazer com que nós interessemos por intrigas de seres, ou melhor, de seres anencéfalos, como Tigrão e Bin Laden de Osasco. Obrigado aí, né? Ele pagou R$20. A gente ouviu o seu áudio de qualquer jeito, né? É, vai. Boa noite, Diguinho, Bibi, Vanessa, aqui Leonardo Falcão, só pra compartilhar aí que, né, cara, assim, eu sou um cara que falo hoje 4 línguas, tô aprendendo a 5ª, né, mas eu sou humilde, né, acima de tudo sou humilde, e eu me permito assistir, por exemplo, Bin Laden de Osasco, no Taimão Podcast do DJ Marcão, né? É um show de horrores, é maravilhoso, realmente algo apaixonante, e é um deleite puro, né? Ouvir Pobrema, ouvir o DJ Marcão falando Bilade, e o Tigrão também, né? O Tigre mandando um Cidade de Maidai, isso é maravilhoso, e essa treta entre eles. Obrigado por nos proporcionar isso, Liguinho. Já é mensagem. Boa noite, gordão da Nota Fria. Cara, deixa de falar nota merda. Nota Fria? E todo mundo sabe que você é envolvido com contrabando de videogame. Todo mundo sabe aqui que esses games que você tem é tudo desviado, tudo desvio de carga de caminhão, vagabundo. Safado, mão ligeira, larápio, 171 do caralho. Vai. Ô, 5 línguas, pelo menos fala pra fora, caralho. Não fala com o cu, não. Puta que pariu, bicho. Pelo menos abre a boca pra falar quando for mandar áudio. Tá escondido dentro do armário, porra. Olha lá, o Ferreira de Maryland mandou aqui. Olha como tá a estrada, filho, que ele tá indo. Olha lá, e você reclama da vida, né?
Ele tá indo lá no abrigo pegar uma caneca de chocolate quente e um pão com manteiga. E você reclama da vida. Olha lá, não, o cara pergunta. Você tá vendo eu reclamar aqui? Essa que bunda é sua mesmo? Bundão, hein? Manda uma foto sem cueca. Claro, pra que mentir? Minha cueca deixa bem modelada. Tá? O quem resto, é esse? O resto não dá pra pôr. É muito nojento. Bem nojento, né? É um cara da Band que ele tá tentando se envolver e o cara, né, mandou isso aí. Jesus amado, coisa feia. Isso aí ainda passa. As outras coisas não passam, né? Nem a pau. Às vezes não. As coisas não dá, Mergulho. Sem chance, sem chance. É. Boa noite, Silvestre Provolone. Porra, o cara tá morrendo aí, velho. Porra, fala pra fora, filha da puta. Ô, seu filho da puta, você aprendeu a falar cinco línguas, mas não aprendeu a falar alto, seu animal? Gravar um áudio minimamente decente, filho da puta, arrombado. Ô, cu de xota, eu tenho o Game Boy Color aqui, eu tenho dois. O de 99, eu acho. Um amarelo e o outro é roxo. E tenho duas fitas, uma do Pokémon Red e outra do Spider-Man. Só que eles não têm caixa, você realmente não compra? Eu também tô vendendo um controle de Xbox Carbon Black e um mouse gamer de 17 botões. Tô precisando de dinheiro aí pra comprar um negócio aqui. Pedra, crack. Me manda foto. Ô, Diggs, tô indo pro Brasil, sábado. Sábado? Você quer que leve uns games pra você aí, cara? Quero. Aqui na região que eu moro aqui tem umas feiras aqui que tem uns games na caixa certinho, tudo bonitinho. A qualidade tipo 9 de 10 as caixas. Se quiser me deixa saber aí que eu dou um pulo na feira amanhã. Quero. Qual pô, game? Os jogos aí, meu. Pô, você cala a boca que ele não falou com você. Pô, tirei seu áudio do ar. Tá, cala a boca que ele não falou com você. Seu filho da puta, tá fora. Fala sozinho aí. Não, manda no meu Instagram, tá? Que aí eu vejo qual é o que eu quero, tá? Muito obrigado pela consideração, tá? Vai lá. Aí, Ponte Grão em cima dele, olha lá. Fiat Uno, tão avançado, com uma aerodinâmica tão perfeita, com tanto espaço interno e com um design e uma tecnologia que você só encontra nos melhores carros importados, né? Esse aí, até nisso o Tigrão faz boa escolha, né? Ele escolheu um Fiat Uno, né? Um carro maravilhoso. Obrigado, viu? Olha. Obrigado por existir, Fiat Uno, e obrigado por existir, Tigrão. Hi, Elisa Lanches. Michael Jackson here. Star on time longe e reparei que star calvo. But queria desejar um ótimo program. Olha, filho, Michael Jackson voltou. Olha. Olha que da hora, velho. E é aquele legal, mesmo, né? É aquele mesmo. Ah, que da hora, viu? Que da hora. Pô, obrigado, Michael. Obrigado, Michael Jackson. Grande Michael Jackson aí. Ele tinha várias músicas, né, aqui. Vou pegar as músicas dele pra tocar, filha. O cara mandou aqui um jogo do Pokémon, mas a caixa tá muito avariada, viu? Não tem como, mano. Vai. Boa noite, Adam Tender. É a primeira vez aqui no seu programa. Quem que é esse papagaio de pirata que tá aí no cantinho da tela? Ah, esse é o Gabriel, né? Ele tem Tourette e ele é bem nervoso, né? Então a gente deixa ele aí. Pra ver se dá alguma coisa. Às vezes dá alguma coisa, às vezes não. Às vezes pagam pra ele pôr peruca, né? Pra ele pôr batom, essas coisas assim, né? Aliás, ninguém ameaçou te dar uma peruca nem um batom, né? Isso que é a realidade. Graças a Deus, eu acho que eu tenho uma peruca aqui pra te dar. Eu acho que eu tenho. Aproveitando que você abriu primeira mão aí, mano, eu tô vendendo um apartamento aqui na Penha, tá foda, ninguém compra. Tô vendendo essa porra há mais de um ano. É, 3 dormitórios, fica aqui perto do metrô. É, dá um toque aí, eu te dou uma comissão de mim. Porra, puta que pariu. Não. Boa noite, Infarto Model. Como é que você tá? Ô, Diquinho. O Bibi que é a tua mula, é? Tu manda ele pro Paraguai, ele traz as coisas fiadas no cu, é? Não. Ah, o cara tá querendo doar um Uno queimado pro Tigrão. Meu Instagram é... Diguinho Coruja, né? É um que tem um negocinho azul lá, vai.
O imposto achou, tá? Até que eu tinha acabado de fuder tua mulher, tava cansado, cara. Por isso que eu não consegui falar muito pra fora. Desculpa aí, velho. É, isso aí machuca o cara, viu? Isso aí machuca o Bexigão de Osasco. Vai por mim que essa não vai ser a última vez que vai vazar coisa do Tigrão, viu? Com certeza daqui a uns 3 meses aparece mais coisa. Velho, e ele não tem o mínimo de vergonha, né, cara? Aqui, ó. Meu, isso aqui é meio grave, hein? O cara mandou um negócio aqui, eu dei uma lida assim meio por cima. Meio grave, hein? Meio grave, filho. Olha só. Eita. Ah, isso é perigoso, né? Isso é bem perigoso. Fala, Diguinho, tudo bem? Tudo tranquilo aí? Infelizmente, eu não estou bem, já tem algum tempo. Diguinho, eu liguei de câmera com uma menina que eu tinha acabado de conhecer. Muito bonita. Ela me ligou de câmera e mostrou o rosto dela. Foi bem legal. O papo começou a ficar quente. Quente de verdade. De repente, ela tirou a blusa e ficou só com as alças do sutiã aparecendo. Já peguei total confiança. E ela disse, deixa eu ver o seu pau. Eu não tive dúvida, eu botei o pau pra fora e comecei a me masturbar. Quando de repente ela abre a câmera e tá com 2 amigos e eles me gravando. Hoje eles estão me extorquindo, me pedindo 6 mil reais. O que que eu faço? Estou desesperado. Tem um vídeo meu batendo punheta. E eles podem... eles podem tendenciar do jeito que eles quiserem, né? Caralho, velho. Puta que pariu, mano. Você viu uma... Você também tá numa situação horrível, né? Uma alça de sutiã, você já tirou o pau pra fora e bateu uma punheta, cara. Uma alça de sutiã. Deixa eu ver se eu entendi a cena, mulher do Google. Ele tava aqui, a menina tava bem aqui, né, no vídeo. Aí ela foi falando com ele, coisas sensuais. Daí ela tirou a blusa, ficou só de sutiã, né. Tava pra ver a alça. Daí ela falou, põe o pau pra fora e bate uma punheta. Daí ele pôs, né, ele pôs. E aí ela abriu a câmera e tinha 2 amigos dela e rindo dele, falando que gravou. Puta, você imagina os dias ruins que esse cara não tá vivendo, hein. O Magnon. Nossa. Grafe mandou um negócio aqui, mas você chegou a ejacular no vídeo, meu? Ou era só o pau duro, né? Ele disse que dá pra... Olha lá, ele completa aqui, ó. Ele disse que tava meio deitado e dá pra ver a cara dele. E ele tendo, né, se contorcendo. Aí na pessoa, o cara numa contorcida dá uma fechada de olho, a hora que acorda tá 2 caras... Jeffrey Dahmer disse, chama o Celso Russomano, né? Chama o Celso Russomano que ele vai resolver isso. Isso é caso de polícia, né, Médico? Isso é caso de polícia. Tá louco, isso é uma chantagem desgraçada, né? Isso é uma chantagem desgraçada, cara. Grave. Imagina o cara fazer isso contra um cara todo concentrado, né? Vendo a mina e tal. Aí depois, quando sai o jogo da alegria, vem os caras, bicho. Mas, Bibi, se você tivesse um pauzão, você se preocuparia com isso? Eu não ia me preocupar, né, meu? Eu não ia ter vergonha das coisas que eu já passei de vergonha já, meu. Mostrar meu pau aí não tem problema, não. Só não mostrar minha cara já importa, velho. Paga 6 mil pra alguém apagar eles, né? Não dá. Velho, se eu te disser que tem essas fraudes aí, o cara assume de Guilherme. Me passa o Pix do Tiger, melhor que pro Bibi, né? O March, 2 reais. Obrigado aí, um grande abraço pra você. Valeu, March. Deixa eu ver aqui, mais mensagem. Vai, Brasil. Deixa eu ver aqui. Olha, essa aqui é interessante também. Diguinho, já aconteceu isso comigo também. Eu tive que pagar, viu? Aí eles me deram o vídeo num pendrive. Nossa, que segurança, né? Te deu um vídeo num pendrive e ficou salvo no computador deles. Ou no celular, né? Daqui a pouco eles vão precisar de dinheiro de novo. E vão, meu, tô com o vídeo aqui. De repente achei que tinha pagado. Tem mais 1.000 reais aí pra mim? Porra, bicho, você é burro pra caralho também, hein? É foda, né? Sei lá, bicho, vai procurar autoridade, né? Filha lá, ele mandou, ó. Ejaculei sim, cara, e muito.
Tá certo. E só perguntando pra você, né? Me responda. Você tá com vergonha porque o seu pênis é pequeno? Ah, ou é mesmo por sua cara aparecer? Ah, tá. Eles estão ameaçando mandar pro pessoal do meu trabalho. Os filha da puta sabem onde eu trabalho. Puta, aí fodeu, né, meu? Chega no gerente dele, né? Nossa, ainda mais conhecido ainda, né, velho? Ah, puta merda, meu. Você imagina a tensão que esse cara não vai trabalhar, né? Ele vai totalmente desesperado, né? Puta, a qualquer momento essa bomba pode estourar. Ah, meu, de repente você tem um pênis que é um pincel, né? Aí, meu, até bom... deve ser por isso que ele tá ficando desse jeito, né? De jeito tão ruim, assim. Não, não é lá essas coisas, né? De repente é um belo pênis e ele passa a ser admirado, o jogo vira, né? É, vai. Cara, não é fácil. É. É uma arma no pescoço, né? Cry for help. Rick Astley, vai. Tira o Rick Astley. Vamos seguir aqui. Vamos ver se tem alguma opinião de algum catedrático aqui. De alguém que possa fazer a diferença na vida desse rapaz. Qual é, papai Rodrigão? Porra, tá trabalhando também no bagulho de... tá desviando carga, bagulho de videogame. Passa o contato aí que, pô, o nosso contato que a gente tinha, um deu ruim. Tem como tu botar a gente na agulha também? Pra transportar... Eita! Quê? É, Sorrisal em pó. Quê? Tem como? Dá essa moral pra nós aí. Passa a visão, papai. Que é? Outra coisa, hein? Vamos, que esse ano o bagulho vai ser sinistro. Esse ano vai sair nosso encontro. Tu vai vir aqui curtir o carnaval comigo. Vou. Valeu? Você tá. E o tio Francisco. Obrigado. Boa noite com Jesus. Diguinho, velho da parada. Diguinho, eu tô vendo aí. Nego lhe oferecendo videogame pra você comprar aí, a porra. Diguinho, lá no Instagram. Teve um dia desse que você postou uma foto. Eu lhe chamei de maconheiro. E tu me mandou um áudio me xingando, dizendo que era charuto. E logo em seguida lhe mandei um áudio lhe oferecendo um Neo Geo. Neo Geo bruto, pesado, violento e agressivo. E você não respondeu, você só sabe xingar, filha da puta. Cadê o Neo Geo? Você não vê, seu gordo, filha da puta, seu arrombado. Filha da puta é você, velho. Então tem um Neo Geo aí pra nós negociar na caixa. Fala comigo, Diguinho. Ah, eu vou falar. É, Diguinho, esse caso do cara aí é perigoso, né? Por isso que esse negócio de ficar colocando no Facebook, no Instagram, trabalhar onde, se formou aonde, mora aonde, né? Que tem essas porra no perfil da pessoa, né? Aí você coloca a informação lá, qualquer Zé Mané, qualquer filho da puta tem acesso a isso. É foda, complicado isso daí. É, então. É, não... É, paizão. Você pelo menos tem uma pica boa, assim, uma pica forte, rija, grossa, com veia, porque às vezes pode ser um marketing positivo pra você, né? É, se não for o caso... Você tem que descobrir uma fita dos caras e colocar eles contra a parede, entendeu? É, não pode ficar assumindo esse lugar de vítima, entendeu? Começa a acordar às 5 horas da manhã, assistir Pablo Marçal, que tua vida vai melhorar. Aí você não vai estar batendo punheta pra alça de sutiã, seu filho da puta, burro. O cara da punheta aí, cara, ele tá se dando uma importância que ele não tem, tá certo? Ninguém conhece ele. Se mostrar o vídeo dele pra qualquer um, o pessoal vai falar, e daí? Você pode contar a história que for, eu não conheço ele. Essa galera de hoje em dia tem esse problema. Vocês se dão uma importância que vocês não têm. Pelo menos terminasse de bater punheta, cara. Pelo menos isso. Nem isso, você só tirou o pau pra fora e agora tá... Ai, meu Deus, o que vão pensar? Ninguém vai pensar nada, ninguém te conhece. Vamos acordar pra vida, foda-se. Diguinho, uma vez fui acampar e realmente tinha bebido durante a madrugada. Tava morto, sabe quando você dorme de boca aberta? Dois amigos meus acordaram antes e um tirou o pau pra fora e botou próximo à minha boca. E o outro tirou foto. Essa foto tá com eles, já tem uns 5 anos. E eu sempre fico pensando, sempre fico com uma pressão nas minhas costas que isso uma hora vai vazar e vai dar problema pra mim. Isso aí é ruim, hein, mano? Puta que pariu, mano. Os caras tiram uma foto com... Fala a glande próxima à tua boca, né? Eu não vou dizer mesmo. É, porque se você tá... Sim, porque se o cara tá meio desmaiado,
Quem vê a foto vai pensar assim, nossa, a noite foi pesada, hein? Né, nossa. Foi feito depois, né, mano? É. Foi logo a foto depois, né, mano? É, esse só cara aí. Com a cara toda suada. É, mamou o bonde, né? Mamou o bonde. Foi comido, né? E agora meteram essa foto aí. Péssimo, né? Péssimo, velho. Cara, eu vou te falar uma coisa, eu não quero acusar ninguém, não. Mas eu me recordo aqui do tio Francis contar uma história muito parecida, mas não como punheteiro, né? Como um meliante que exigia o dinheiro dos outros. Obrigado. Cara, pra esse nosso amigo aí da Bronha, acho que quem pode ajudar ele é o Bibi, que passou por uma situação muito parecida, né? Mandou uma foto da jeba dele, onde aparecia o rosto dele, pra mãe do Silas, e o presidiário tava extorquindo ele, né? Então, ô Bibi, o que que tu fez? É, quando ele sair da cadeia, pegar cara, o celular dela... Cara, pra esse nosso amigo aí da Bronha, acho que... Já foi pegar o celular dela e ver você lá com o pau na mão, é complicado, hein, filho? Ah, mas eu apaguei tudo, tá? Eu apaguei tudo lá, fiquei pesquisando, mano. Mas também é uma coisa, né, mano? Você tem que ficar na minha onda, você não pode aparecer pra nenhum lugar. Se aparecer pra alguém, nossa! Já sabe a bosta que vai acontecer. Eu fiquei quase um mês, meu, aqui em casa aqui, meu. Nossa. Fiquei desse jeito. Fiquei muito retraído, fiquei muito ruim. Mas depois, com o tempo, você acostuma, meu. Aí você vê, não. Você tem que ficar esperto e saber excluir as coisas. Ah, não, a barra tá limpa, né? A barra tá limpa. Por enquanto. Gente... Desculpa, me deu um negócio aqui. Vixe, velho. Sabe o que é? Saudade da academia. Vixe, velho. Ainda mais você virou agora o rato de academia. Boa! Boa! Tem que voltar aí, porpeta. Porra, mano. A galera quer você de volta. Desculpa. Boa! Desculpa. Porra, velho. Bom, me deu um... Né? Fiquei esses dias no Japão e né, longe da academia e tal, enfim. É, vai. Fala, Diguinho. Rapaz, sobre esse cara aí, velho. Tem duas coisas que ele pode fazer, né, velho? A primeira é procurar a polícia, né? Aí, se caso não der certo a polícia, a segunda é ele ativar o modo Robin Williams. Fala, Diguinho. Rapaz, sobre esse cara aí. Meu, Gabriel, eu preciso ir no banheiro, viu? Sim, mano. Pode ir, você fica aí, filho. Você não vai dar mancada, né? Não, pode ter certeza que eu vou tocar aqui. Ah, não vai dar mancada, hein? Você. Meu tênis tá enorme, de tanto que eu preciso urinar, né? Tá? Sim, mano. Sei como é. Rapidão. Vamos lá, né, mano? Pode ir à vontade aí, pode aí soltar o mijo da alegria. E vamos continuar aí com o programa aí. Uma maravilha. Não sei como que tá as coisas aí com vocês aí, o assunto aí parece que tá bom, o cara da Bronha, né, meu? Que divulgaram, né, todo e tal, né? Vamos ver o que vai acontecer com o cara, né? Vamos ver se o cara vai aparecer nos próximos dias, ou ele vai aparecer na vala, né? Não sei, né, o jeito que tá esse programa, né? Não sei como que vai ser, né, meu? Vamos continuar aí com os áudios aí, é uma maravilha, continuar, né, meu? Com essa história maravilhosa, tão cativante, que simplesmente abalou o Brasil. Que maravilha, meu. Pô, essa história é doida, meu. Fala ao Pancino. Já perdeu quantas arrobas? Boa noite, perdeu Gordão. Perdeu duas. Gordão, pelo jeito aí, tu não tá com a abstinência da academia, né? Tu tá com a abstinência do Whey do Cariani. É, realmente deve fazer muita falta. Ah, Tigrão. Olha só, tô com saudade. Aqui, ó, lava a piroca aí que a noite vai ser de vapo. Esquece. Gabriel, se você não sabe, o que você tá falando que você não... Que essa merda... Eu fico quieto se você não sabe. Pronto, pronto. Pô, veste os programas do teu pai, cara. Aprender um pouco a gerar assunto, a rolar, a... Nossa, a mulher do Google, por que você deixou a cara dele tão perto? Você tá falando, seu desgraçado? Olha aqui, olha aqui, eu trouxe aqui o Elmo! Olha lá. Aí, é o rosbife do Elmo. Olha aí. Oi, que legal, velho. Oi, querido. Olha, filho, o Elmo, né? Divertido. Ah, que legal. Né? Bem divertido. Diversão, né? Velho. Bem divertido. Oi, Elmo. Oi, tudo bem? Vocês estão tudo demais, bem, Elmo? Oi, legal. Porra, meu, lembrança de criança. Olha que louco, velho. Ai, que legal, né, filho? Olha lá, né? Esse é o Elmo. Elmo, eu deixei ele numa bela prateleira. Olha, é enorme, ó. Ele é o maior Elmo que tinha lá na Universal, né? Paguei caro nele, viu, filho? Paguei caro. Custou 10 mil ienes esse amo.
Puta, mas deve ser 10 milhões. Eu te comprei essa peruca também, filho, ó. Aqui, ó. É, nossa, pelo menos a peruca é mais curta, né? Eba. Boa do vão, né? Eba. Eu comprei essa peruca. Eba. Tá bom? É, eu te comprei essa peruca. Vou mandar pra você junto com os sprays, né? Olha que legal. Tá, palhaço é, chupisqueiro. É. Ah, se lascar, mulher. Melocotão. Porra, que meu, Elma existe muito mais tempo que o Melocotão. É mais, muito mais tempo que o Melocotão. É, de conta é pra você pôr essa peruca. Não, não. Isso aí eu vou mandar pro Gabriel. Tá, vou mandar pro Gabriel. Não tá nem aqui mais. Faz essas apostas. Tá, não tá nem aqui mais. Não tá nem aqui mais. Vai, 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 vai. 110, hein? Vamos aproveitar. Vai, sai fora. Olha aí. 110. Eu acho que foi um erro você mostrar essa peruca. Vai. 110 bilhões, 110 milhões. Cara, fala a verdade. Você foi entornar o litrão de coca, né, o vagabundo? Foi mijar, fala velho. A verdade aí, ô calhorda, mijar. Não mijar porra nenhuma, você foi. Ah, na humildade, né, velho? Litrão de coca, ô canalha. Na humildade, mentiroso. Sendo bem humilde, né? Eu fui no outro banheiro lá, porque respect. O outro eu joguei cândida, né? Joguei cândida, limpei, não quis usar. Eu moro num apartamento humilde de 209 metros quadrados. Fui lá na humildade, no outro banheiro, e você vem falar uma merda dessa. É um otário, né? Você é bem otário. Você é otário com H-O maiúsculo, velho. Ô, Diguinho, será que já caiu a ficha desse moleque filha da puta? Que a coitada da mãe dele fica vendo ele aí na casa, nunca trouxe uma namorada, fica vive recebendo presente com o nome de macho. Será que ele já passou na cabeça dele o que ela deve estar pensando desse sujeito aí? Não, não sei, velho. Não sei, mas a mãe sempre tá do lado do filho, né? Não importa a situação, a mãe sempre tá do lado do filho. Meu cu é do Janelinho. O meu bobozinho. Gabriel. É pra levar leitar. Baby. Manda, baby. Ô, traficante Fernandinho cheira mal. É uma pergunta, você foi aí urinar, né? Você limpa a pontinha com papel higiênico ou você deixa pingar na cueca mesmo? Eu tenho essa dúvida aí, se você puder me ajudar. Deus me livre, em cada canto da casa eu tenho um lenço umedecido para higienizar o pênis, né? Ah, eu tenho um lenço umedecido, tenho... né, isso é especial pro pênis, né, filho? Né, enfim, não tenho não. Olha que coitado do Elmo, já tem até tanto esse gordo safado bulinou. Que bulinei, velho. Sempre quis ter um boneco do Elmo. Aí eu vi lá na Universal, me emocionei e acabei comprando. Olha, mulher do Google, deixa eu falar aqui. Você não precisa falar nada não, viu, Gabriel? Você só fala merda, tá? Você só fala tá merda. Tá bom, pô, tá bom. Não vou falar nada não, fica quieto. Tá, você só fala merda. Vai, vamos lá. Olha... Olha só, meu filho, esse perfume que a Pag Perfumes me mandou, tá vendo? Olha, ele chama Savage, que eu acredito que seja selvagem. Né, solta o tigre em você. Aí olha aqui, ó, é bem legal, ó, e tem um cheiro muito bom, né? Olha o vidro, tá vendo? Que prazer. Bom, mas você vai no site da Pag Perfumes, aliás, e compra o perfume usando o cupom Diguinho10, tá? 10% de desconto. E tem mais também. Lá agora tá com uma promoção. Você não tem que fazer quase nada para participar. O sorteio vai ser dia 6 de fevereiro. Aí você participa. É só você ir lá no último post, que é de um perfume Fantasy. Que é aquele perfume que da Britney Spears, é bem antigo, né, esse perfume, mas ele é muito bom. Então você vai lá, você segue a página, tem que seguir a página e indicar uma pessoa nesse post, tá? Só isso. E aí você já concorre a esse perfume Fantasy da Britney Spears, tá bom? Perfume Fantasy é aquele cor de rosa, tá? Porque tem duas cores desse perfume, beleza? Então é só você ir lá, @PagPerfumes, mas você tem como botar aqui no chat, por gentileza? A mulher do Google vai colocar já aqui. Está. Já tá, né? Vai lá no @PagPerfumes,
Mas não adianta se você comentar, indicar, daí você não tá seguindo a página, não vai ganhar. Então tem que seguir a página e aí indicar a pessoa também, tá bom? É isso, Pague Perfumes, compre o seu perfume, aliás, lá também tem um link para ir pro site. Se você usar o cupom Diguinho10, tem 10% de desconto pra você, tá bom? Então deixa de ser podre, use um perfume e compre na Pague Perfumes. Filho, Michael Bolton é demais, né? Michael Bolton é demais, né? Só as músicas muito melhores. Eu sempre gostei, né? Desde criança, eu tinha um disco do Michael Bolton. As pessoas tiravam sarro de mim, né? Mas tudo bem, não tem problema. Hoje, o problema é que você gostava, né? Hoje todo mundo gosta, né? Não tem quem não goste, vai. Diguinho, boa noite. Tudo bem, meu querido? Cara, eu tô achando uma sacanagem o pessoal fazendo esse tanto de apelido com você, hein, bicho? Você tá aí... noite, madrugada aí, ocupando o tempo desse povo aí à toa. Deixa isso não, cara. É isso aí. Valeu, Diguinho Gordurão. Até mais. É aqui, ó. Mande esse coração pros grandes amigos, caso não envie porque não gosta. Aí é uma vagina, né, em formato de coração, né, os pelos cortados em forma de... Você acha que eu vou pôr isso no ar, velho? Manda, sinceramente, né? Sinceramente. Mas vamos mandar pros nossos amigos. Vamos ver quem merece aqui. Oh, manda Ramones, aí, calma. Porque a cara feia é Bibi. Não, tô fazendo a cara feia, não. Eu gostei de ver, pô. Não vou mandar pro ceguinho, não. Barlat vai receber. Didico vai receber também. Deixa eu ver. O Imposta Xota vai receber aqui, ó. Tô mandando pra alguns, tá? O Sem Bola também vai receber, ó. Mandei pra todos. Para todas essas pessoas aí, esse presentaço, que é um cortou o pelo da vagina em formato de coração, né? Leon do Rio diz que também quer, manda para ele, mulher do gol, vai lá. Vou mandar aqui pro Panos Petropoleias também, deixa eu ver aqui. Pro Enzo Roblox também mandei, vou mandar para esse rapaz aqui. Tô mandando. Boa. O ceguinho não manda não, Medgol. O ceguinho não manda não, porque não vai aproveitar nada isso aí, né? Ok. Não vai aproveitar nada. Então é melhor deixar ele de... Emanuel Alves também não, tá com o namorado, né? Dado o namorado pegar o celular dele e ver uma merda dessa aí, vai dar problema. Pronto, já mandamos pra mais algumas pessoas essa maravilha aí, né? Olha aqui, me manda um mega super kamehameha de beijos em câmera lenta, né? O nervosão! Bibi avisou que é R$25. Aí o Gabriel não quer que faz. E eu também já caí nesse golpe da internet, me recusei a pagar duvidando que eles fariam alguma coisa. Agora meu apelido no bairro é Micharia, né? O Leonardo, que teve um vídeo do pênis exposto no bairro. Caralho, cara, que desgraça. Fala protesto de lipídios. O André Lima, R$10,90, superchat. Poxa, não tenho amigos assim pra acampar. O Rafael Barlat, lamentando. Boa noite, cuscuz de imundice. Bibi satanista, comedor de tias, já pagou o videogame do Mike. Rafael da Silva, boa noite, Reinaldo Genequibe. Tava vendo o BBB e perdi o começo do programa. Faz um resumo aí pra mim, o Leonardo, não. Perfume para tirar seu cheiro de gordura, né? O Léo Machado mandando essa mensagem pra gente. Vai ao vivo para todo o Brasil, agora faltando 17 minutos para meia-noite. Vai. Aqui é o Ney. Olha, vou contar uma coisa para vocês. As mulheres mais maravilhosas que eu tive o privilégio de comer, todas elas usavam Fantasy da Britney Spears. Olha aí. Tanto é que toda vez que eu sinto esse cheiro, sabe, no shopping, no aeroporto, no congresso, sabe, o meu pau já fica meio dia e cinco, e parece que pode ser um homem usando esse perfume. Mas ele tem uma coisa, sabe, uma memória afetiva muito grande. Então, deem para suas esposas, para suas namoradas, para suas comentes, Fantasy da Britney Spears. E Bibi, já que a menina se dispôs, né, a tirar a tua virgindade, o mínimo que tu pode fazer é presenteá-la com esse perfume. Ah, tá lá, né? Vai lá, filho. Participa da promoção lá no Pague Perfumes.
É o primeiro post lá, tá vendo? É só você indicar alguém e seguir a página. Se indicar e não seguir, na hora que der o prêmio, vai para outra pessoa, tá? Siga a página e pague perfumes. Tá aí o link no chat, tá? Olha lá, já tem. Olha lá, tem 185 pessoas já indicando pessoas lá na página, né? E tem que seguir a página também, tá bom? Vai. Pô, mano, você fez o merchan aí do perfume certinho na cabeça da música, mano. Porra, mano. É foda, hein? Enquanto isso, o Bibi só tem experiência na cabeça do pau, né? Olha quem fala, né, meu? Olha quem fala. Promíscuo aí sem pescoço. Caralho, o que você falou, velho? Não, não deu pra entender nada o que você falou. Eu falei o que eu falei mesmo. Ave Maria. Em português. Fala em português, pelo menos uma vez, né, vai. Olha, esse cara aí, né, que é nesse golpe da punheta, tem uma solução pra isso, meu amigo. Tem que seguir o que o Bibi faz. Pra resolver os seus problemas, você tem que mamar esses caras aí. Eles vão dar o vídeo pra você. O controle do Doraemon, Brasil. Olha aí. Doraemon filme, né? Ninguém tem no Brasil, só eu. A Harumi que me deu, tá vendo? Exclusividade, mano. É. Um belo controle e ele não é de fio, né? Você recarrega ele, ó. E ele tem botão atrás também, ó. É um controle super diferente, né? Do Doraemon. É mensagem. Que Doriana. Doraemon. Doriana é uma margarina, né? Doriana é margarina, né, filho? Não é margarina. Vai lá. Meu. Cara, mensagem. Mostra, meu amigo, tudo bom? Saudade, viu? Tava sumido pra Fortaleza. Ah, vai tomar no seu cu, velho. Comprei pra ti. Que porra foi essa? Bebi. Ti. Comprei umas cajuínas pra ti, Fortaleza. Beleza. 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 Isso. Sai, vai cair fora. Puta chupada de nariz que ele deu, hein, filho? Né? É na mesma intensidade que você mama um pênis, vai. Ei, gordão, fala pro Ney aí que eu não vou dar esse perfume pra minha esposa, não. Nem pra ninguém. Aí esse bicho aí passa perto delas e fique aí de pau duro, tá louco? Só porque ele falou isso, acho que esse perfume aqui não vai ser vendido, não. Ah, obrigado aí, um abraço pra você, tá? Obrigado, irmão, né? Obrigado, irmões. Deixa eu ver aqui. Diguinho, tô com umas fotos da minha tia de calcinha, ela é bem gostosa, você quer? Não. Deus me livre, velho. Tá? Eu não sei qual é a sua referência. Né, mas tem um pouco de respeito pela sua tia, né? Por favor, né? Não custa, vai. Salve, Diguinho. Steve, filho da puta aí da cajuína. O cheirador do caralho, hein? Peido de pinto. Comprou as cajuínas pra encher no cu, arrombado. Obrigado aí, viu? Um abraço pra você, valeu. Deixa eu ver aqui, tem mais mensagem. Vai. Compre esse perfume do Diguinho e solte o lobisomem em você. Ah, depois que eu falei que você levou meu relógio do Mário, você até tirou da estante, né? Não, o relógio do Mário tá ali, é que o Gabriel tá tampando ele, né? Relógio que é isso, do. É, o Gabriel tá tampando, ele faz questão de tampar. Eu não tô tampando nada! Eu não tô tampando nada, você diminui esse ali, filho não da puta aí. Tá, diminui esse filho da puta aí, ó. Mas que isso, bicho? Já tô pequeno, mano. Oh. Que porra é essa, mano? Oh. Ah, não, velho, de novo, não, bicho. Ah, puta que pariu, de novo, velho. Ah, você fuder, meu. Ah, seu gordo filha da puta, vai em merda, mano. Gabriel. De novo essa porra. Ah, desgraçado. Ah, se lascar, bicho, vai colocar essa merda. Porra, meu. Põe ele aí do lado, pronto. Aí. Você é muito promíscuo, cara. Fica porra, aí do lado do Silvinho e do relógio do Mário, tá? Nossa, tá molinho, velho, caralho. Deixa, é o que você merece, é o que você anda merecendo, viu, filho? Por que você tá fazendo isso? Porra. Harumi falou, devolve. Eu não vou devolver, não, de jeito nenhum. Vai lá, mensagem. Harumi, me dá tapa na cara, vai. Tira isso eu aí! Quero muito tapa na cara. Tira. Você não vai entregar.
Você não vai entregar o relógio vai, pra tira ela, isso hein? Aí, vai. Vai, tira. Ô, Bibi, você ganhou esse PlayStation 5 aí, né? Você tá aproveitando bastante. Mas você lembra que você também ganhou um livro de presente, né? Por um acaso, assim, você já leu uma página desse livro? Ou você acha que o PlayStation vai ajudar você a aprender alguma coisa? Cara, meu pai teve um Chevette a álcool que pra ligar no inverno era igual a chupada de catarro desse maluco aí, velho. Puta que pariu. Sujeito bom na catarreada. Fala, gordo otário, Ramões. Valeu por ter mandado a foto aí, cara. Você tá gostosa da porra. Olhei a foto, tô quase lambendo aqui o celular. Vou bater uma. Obrigado, irmão. Ah, que isso, cara. Não tem problema, não. Ah, Diguinho, não tem medo de virar um André Rede? Como assim, Matheus Santos? Ah, por causa do cabelo? Não. Acho que a careca ficou... É pela ficou... voz, cara. É pela voz. Ah, tô cagando... Tá sendo narrador, né? Tudo, né? Locutor, ah, né? Ah, tá. Fala, é né? Verdade, né? Tô cagando e vendo o seu programa. Dá pra melhorar o Luca Vian. Cara, você tá cagando. Você ainda quer exigir o quê? Você tá imerso na merda. O que você quer exigir? Ah, se fuder, velho. Ah, sai fora. Audiodescrição. Então, para os conhecedores, né? É aquela que... Parece, sabe, o negócio da Barbie, só que foi dado um pequeno risco no coisa, como se fosse, tivesse passado por cima de uma serra, sabe? Quem foi na serraria sabe bem como é que é esse corte. Os pelos são de uma textura escura. Você não vai vir analisar a buceta aqui, né, velho? Sem zoeira. Sem zoeira. Buceta é buceta, cara. Falando em buceta, falando, né? Tá vamos chamar quem manja. Tigrão de Itaquá, Brasil. Tudo bem, Tigrão? Fala, Diguinho, boa noite, tudo bem? Tudo bem, né? Como é que vai? Tá tudo tranquilo? Tudo beleza? Tá tudo beleza aí com vocês aí, o pessoal aí, né, no programa. Já tava aguardando aqui, tava assistindo aqui o... desafiando o maestro aqui. Ah, tá, você tá com voz de locutor, né? Sim, né, Diguinho? Temos que ser profissional, né? Sempre. Sim, sim, sim. Tá bem, viu, Tigrão? Tá mandando super bem. Sabe o que faz, né? Parece que eu vou ter um filho. Vai, sai, não é do Google. Você tá me atrapalhando. Ô, Tigrão, você não quer ir tomar no meio do seu cu, não, seu filho de uma puta? Você não tem vergonha das merdas que você faz? Cu amarelo do caralho. Ô Tigrão, mas isso respeito. É uma coisa que tem que tirar da frente. Você realmente assaltou sua mãe? Eu não, Tigrão, jamais, Deus me livre. Sim, mas você pegou aí. Dinheiro dela pra comprar um carro que tá parado, segundo o DJ Marcão. Então, Tigrão, só finalizando esse assunto aí. Não, finalizando não, a gente tá começando as explicações. E aí, você pegou o dinheiro, você roubou sua mãe, porque o povo ficou com muita raiva de você, que o DJ Marcão falou que você pegou o dinheiro da sua mãe, fez ela comprar um Uno e não tá pagando. Não, não, porque, assim, deixa eu te explicar, você mesmo lembra quando eu trabalhava num telemarketing, bem antes de eu voltar pro canal. Aí quando, na época eu tava saindo já do telemarketing, aí que foi que saiu pelo menos a parte do meu seguro e foi aonde eu consegui, né? Mas assim, realmente, atualmente eu não estou dirigindo porque eu estou correndo atrás da minha carta. Agora, se, como é que se diz? As pessoas quiserem continuar falando, né? Como diz o ditado, né? Quem tem boca fala o que quer, né? Sim, mas você pegou dinheiro da sua mãe? Não, graças a Deus não precisou, mas eu me recordo sim, né, na época, assim, até que ela queria me presentear, mas eu mesmo não aceitei, entendeu? Então, eu tô tranquilo. Olha lá, o artista não aceitou o dinheiro da mãe. O DJ Marcão fala o contrário, que você pegou dinheiro da sua mãe. Ah, aí tranquilo, pode falar o que quiser, né, mas na época realmente tinha comentado com ele que ela mesmo queria me presentear tudo, né? Me ajudar, mas eu mesmo não aceitei. Então, tô tranquilo. Ah, tá. Então, olha lá. Ele não aceitou o dinheiro da mãe. Olha lá, o Tigrão disse que não aceitou
Olha. O dinheiro da mãe. O Tigrão não aceita dinheiro a esmo assim, né? Né, Tigrão? Graças a Deus, não preciso. E como diz o ditado, né? Se as pessoas quiserem falar, elas falam. Então, elas só concluindo. DJ Marcão tá mentindo. Então, é como eu tô dizendo, eu tô falando a minha versão, também não quero nem citar o nome dele também, entendeu? Assim como eu não gostaria que ninguém ficasse citando o meu nome, uhum. Só tô justificando apenas porque eu tenho os meus seguidores aqui, sim, né, sim. Que sempre apostam no meu trabalho, então isso, eu estou falando agora, não estou falando nem como amigo de ninguém, tô falando como profissional, entendeu? Justo. Então, acabou a amizade com o DJ Marcão. Então, Diguinho, na verdade eu não falo nem de amizade, né? Eu sou profissional, eu não misturo as coisas, entendeu? Às vezes acontece, porque assim, todo lado profissional, às vezes acontece mesmo as desavenças, mas eu não misturo o profissional com o pessoal, entendeu? Sim, sim. É, mas hoje ele não te fala, ele bloqueou você em tudo. Não, mas tranquilo, eu nem sei, Diguinho, porque ultimamente, né, esse ano é um ano que eu tô mudando muito, assim, a minha forma de trabalho, né, tanto é que desde o ano passado, até mesmo antes, você pode ter percebido que quando eu, como é que eu explico? Bem antes da virada do ano novo, eu já não tava aparecendo muito nas redes sociais, né, porque eu tô com outros projetos, né, tô voltando. Que projeto? Ah, é um projeto de trabalhar, assim, o meu trabalho, assim, um pouco, digamos assim, não tão público, entendeu? Não tão público? Não entendi muito bem, não, Tigrão, mas aqui, ó, tem um áudio chegando, vamos ouvir. Ô, boa noite, Parmin Indiana Jones. Cara, eu queria entender esse vagabundo, porque quando ele saiu da empresa, ele ficou meses e meses a fio, dizendo que não tinha recebido nada, é mesmo. Não sabia quando ia receber. Eu lembro até que o Vascaíno deu alguns conselhos para ele. Mas, assim, depois de um bom tempo que ele já tinha saído da empresa, ele falou que não tinha recebido nada. Agora ele vem com essa história que não, que ele recebeu daquele emprego. Você é vagabundo e safado. Você roubou da sua mãe, seu pilantra. Canalha. Pera aí. Respeito. Vamos respeitar o Tigrão, vai lá. Seu projeto vai ser na Gland FM, né, seu filho da puta? Olha, cara, você é um bosta, viu, Tigrão? Você é um lixo, cara. Eu espero realmente que você se ferre muito. Primeiro, o cara levou você pra dormir na casa dele várias vezes. Você passou um Natal com esse cara. Você nem fala pra mim que o que você tinha com ele não era amizade, velho. É, Tigrão, e é verdade o que o Lucas Vale falou. Você reclamou que não saiu o seu seguro-desemprego, essas coisas todas, né? Não, mas isso aí não tem nada a ver. Depois de muito tempo saiu, realmente, graças a Deus, saiu, né, depois de meses. Só que, assim, não saiu só a parte rescisória, mas a parte do seguro saiu sim. Mas o carro já tá com busca e apreensão, Tigrão? Oi? Hã? Ai, Diguinho, larga dessa besteira, até você, meu. Não, mas você pagou à vista ou tem as parcelas atrasadas? Não, Diguinho, isso daí já não interessa, muito menos, nem... Aí, desculpa, né, eu vou acabar sendo até grosseiro com a sua pessoa, mas isso daí é uma coisa que é do meu lado pessoal, entendeu? Aí lado pessoal meu que ninguém tem nada a ver com isso. Mas tá desculpa. Com busca e apreensão, por isso que ele tá escondido. Não, graças a Deus, não. É, eu acho que tá, Tigrão. Acho que tá sentindo a sua voz trêmula que tá. É sempre muito difícil de engolir, né? Porque uma pessoa que reviraria o cu de um cadáver atrás de moeda, dizendo que não aceitaria o dinheiro da própria mãe, eu não acredito. Ainda mais com seus antecedentes, Tigrão. Sabe? Eu confio mais no DJ Marcão, que é um desconhecido, do que você, que eu já conheço de longa data. E todos os seus trambiques. Então, não me convence nem um pouco. Mas você não tem que me convencer de porra nenhuma. Você nem me conhece mesmo. Mas pra mim não cola, não. Tigrão, oficial de justiça vai tomar o carro, hein? Cuidado, hein? Esconde isso aí, hein? Tá bom. Esconde isso aí. Tá na oficina do seu irmão, né? Esconde isso aí. E aí, Tigrão, qual foi? Tá gaguejando por quê, velho? Tá nervoso? Diguinho tá te perguntando as coisas na boa aí, na moral, na humildade. Você tá gaguejando pra caramba, velho. E outra, né? Não fechou com o DJ e tomou flechada, velho. Aquela máxima. Quem fecha, fecha. Quem não fecha, leva flecha. Você levou flechada no cu, filho da puta.
Ô, Netinho, tudo bem? Ô, beleza, mano. É, como é que tá a vida aí? Tô tranquilo, mano. E aí? Trabalhando pra caramba, mano. Tô sumido aí, mano. Você ajudou o Tigrão com esse Uno ou não? Jamais, mano. Aliás, eu fico puto com isso, mano. Eu ia falar, mas o Lucas Vale já antecipou, mano. Esse careca é mentiroso, mano. Entendeu? Ficou chorando que não tinha recebido nada. Agora vem com essa história aí pra querer enganar todo mundo. Ele... Tigrão saiu. Ah, ele saiu, olha lá. Agora só foi mandar... Netinho entrar que ele saiu, bicho. Agora que ia mandar a rajada que ele sabe. Caralho, mano. Agora que o DJ Marcão ia entrar, ele saiu, meu. Quer soltar o míssil? Porra, velho, olha aí, olha lá. Ele não quer, não aguenta a verdade. É, ele tá sabe vendo? Que olha, rajada. Desculpa, meu, isso é coisa de covarde, velho. O cara saia assim do nada, coisa de covarde. Ele sabe que ia mandar rajada. Eu tô xingando esse filho da puta. Tem 4 dias no WhatsApp. Ele me ignora. Olha, vamos ouvir. Que é mandar o pior, né, velho? Isso é o mais foda. Vamos ouvir ele aqui. Ele sabe que ia mandar o míssil. Olha, fugiu, ó. Porra, que pena, velho. Ô Tigrão, desculpa, mas eu vou tentar não te ofender, não te xingar, mas essa história de que é o seu lado pessoal e não vai dar conta de ninguém, cara, tudo bem, eu não te conheço. É sim, porque ele ficou pedindo aqui o tempo inteiro pedindo coisa. Eu nunca mandei. Inclusive, um dia que ele ficou ilhado, a gente arrecadou mais de 1.000 e poucos reais nele no ponto de ônibus, lembra disso? Lembra? Então, assim... Até lá, então... Como não deve? Chegou um ônibus pro trator, né? Tudo bem, eu não te conheço. Eu nunca mandei $1 pra você, R$1 pra você. Não vou mandar, nunca mandaria. Mas o Diguinho sempre fez de tudo pra te ajudar. Eu acho que, pelo menos, esse respeito a ele, você deveria ter. Tá? Então, pelo menos, essa satisfação pra ele, você deveria dar. Tá? E ser menos egocêntrico e, pelo menos, mais educado. Nossa, né? Nossa. Quando ele te pergunta alguma coisa, seu filho da puta. Nossa, o Tigrão, na hora que falou da busca e apreensão, ele ficou muito abalado. Não, ele até mudou o tom de voz. Doutor, não. Ele tinha uma risada irônica, mas filho da puta pagou a vista. O DJ Marcão falou que o carro tá pago. Lembra que o DJ Marcão falou que ele pegou o dinheiro da mãe? Ah, não sei. Carro à vista, aí ele prometeu pra mãe que ele ia pagando pra ela. Tipo, não sei. Ele falou, isso aí eu não sei se ele pagou pra ela e tal. É safado, mano. Eu acho que tá devendo pra concessionária, porque do jeito que ele ficou abalado, meu. O carro tá escondido na oficina do irmão dele, né? Vai. Fala, Diguinho, Leão do Rio, tudo bem? Nessa eu tenho que concordar com o Tigrão, eu não gosto dele, né? Ele é uma figura deplorável, um filho da puta. Mas eu tenho que concordar com ele. É uma questão pessoal, né? O fato dele ou do irmão chutarem a mãe até cair as moedas, eles pegarem as moedas do chão... Isso daí é uma questão pessoal deles, ninguém tem nada a ver com isso. Abraço, tudo de bom? Ah, Tigrão, não se preocupa, eu vou pagar a carteira pra tia, hein? Daí a gente vai pra qualquer lugar juntinho. olha aí. Rafael Sarno mandou aqui R$50 no Pix. Ah, obrigado aí, Elinho toca, vou comer seu cununo. Sérgio Fernandes, R$20, vou tocar. Fala de enquanto pra você dar uma esfrega no time do Atlético Paranaense, time do caralho, né? O Rafael Fagundes, R$25, viu? Rafael Fagundes, R$25, custo esfrega. O Mário Sérgio Costela, você acha que o Tigrão é culpado? Olá, muito boa noite, Rodrigo. Primeiramente, estou muito feliz. Tudo bem com você, meu amigo? Tudo bem, Mário, tudo bem. Ah, que saudade. É o seguinte, né? A reflexão do Uno é aquela frase, né, meu? Sim. É, quem fecha, fecha, né, meu? E quem não fecha, leva flecha, né, meu? Sim. Entende? Olha, obrigado. Mas, Bin Laden, sério... Você acha, o Tigrão ficou bem abalado na hora que falou que o Uno tá com uma ordem de apreensão, né? E ele se confundiu lá, falou mal da mulher do DJ e tal. Você sentiu um clima bem ruim lá no dia? Ô, Diguinho, vou falar sério aqui, né? Não é brincadeira, né, meu? Eu pensei que isso aí é combinado.
Diguinho, é sério, veio várias pessoas aqui no meu telefone, combinado, isso aí é combinado, né? Combinado, tem que ir combinado, mano. É a personalidade da pessoa, você entende, Diguinho? Sim. Lá no dia, te juro, Diguinho, tava tudo combinado, pô, tava tudo certinho. Falei, Tigrão, eu vou pegar você aí na estação de trem, né? Só que você vem de Guarulhos e desce aqui na Vila Olímpia, né? Porque eu ia estar saindo do meu trampo aqui, né, Diguinho? Aí eu passo lá e pego ele. Ele, não, você é doido, você acha que eu vou ficar esperando você na chuva? Eu falei, que chuva, mano? Diguinho, não tava chovendo. Aí, beleza. O que aconteceu? Quando foi mais ou menos umas 4 horas, 5 horas, isso aí eu liguei pra ele, era 7 horas da manhã, Diguinho. Sim. Quando foi mais ou menos umas 7 horas, 4 horas, 5 horas, começou aquele pé d'água lá em Guarulhos. Eu tava assistindo a televisão, né? Eu tava vendo, tava na chuva mesmo. Aí eu comecei a ligar pra ele, falei, ô Tigrão, e aí, como é que é? Ele falou, não vou, porque eu tô aqui em Guarulhos, e daqui eu vou pra, acho que é Guaianazes, aí de Guaianazes eu vou embora. Eu falei, mano, vem até aqui que eu te pego você, mano, eu tenho uma capa de chuva e tal, né? Ele, não vou, porque eu tô indo lá pra fazer mídia pros outros. Aí começou a falar do Marcão, você entendeu? Tipo assim, ele tava bravo com o Marcão, você entende? Queria dinheiro. Entendeu? Aí ele falou assim, não, porque eu não tô ganhando nenhum cachê, não tô ganhando dinheiro do Uber, eu ligo pro cara, o cara não me atende. Eu falei, Tigrão, ele tá na correria dele, mano. Eu combinei com você que eu ia pegar você, mano, você entendeu? Aí não vai dar mancada com o cara, eu tava quase desistindo também, Diguinho. Aí eu falei, não, quer dizer, eu vou pro barato. Aí eu peguei e falei, mano, vamos. Aí ele falou, não vou. Aí começou a mandar uma parte de mensagem, Diguinho. Aí depois ele mandava e eu falava, mano, Tigrão, não é assim, mano. Pensa no lado do cara também, o cara também tá na reunião, olha, tá não sei o quê. Mas, resumindo... Começou a apagar as mensagens, você entende? Resumindo, você já foi buscar ele muitas vezes e deu almoço para ele na sua casa, né? Então, ele te tratou mal também. Mas agora, infelizmente, para todos que são fãs do Tigrão, notícia triste, hein? Netinho, você vai chorar. O que foi, mano? Vai chorar. A mulher do Hugo já emocionada, infelizmente. Apesar de... Bom, aí, ó. Foi muito bom trabalhar com vocês. Estou saindo do canal em definitivo. Primeiro, você não trabalha aqui, Tigrão. É. E ele tá indo embora. Aê! A tristeza do chat tá demonstrando aqui, mano. Olha, velho. Ele não. Olha só. Olha como o Tigrão é fraco. Ele não consegue responder questões que devem ser questões que não têm resposta, né? Que têm resposta, mas essas respostas são. Vão contra ele. Ele não assume nada. Ele tem... Covarde, mano. Aí uma coisa que o Francis Baby falou aí é verdade, sabia? Ele morre de medo desse DJ Marcão. Morre de medo. Porque se ele falar mais alguma coisa do DJ Marcão, o DJ Marcão vai acabar com ele. Deve saber muita coisa dele. Muita coisa pesada, né? Principalmente quando... Tava muito bravo, Diguinho. O DJ Marcão, ele é branquelo, né? Você vê bem assim, ele é branco mesmo. Meu, ele tava vermelho, assim, tipo, de, sabe, de ódio mesmo. Tipo, o cara, adiantei o cara em vários baratos, né, e tal. Aí o cara vai me dar uma dessa. Ah, não, mas ele tá com medo, porque o cara sabe muita coisa dele. E o cara fala uma coisa que é muito importante. Isso aí a gente viu no dia do show. E foi muito feio, o jeito que ele trata a mãe dele. Né, xingando, não sei o quê. Aí o DJ falou, você pensa que esse santo aí... Você tem que ver com a mãe dele como é. Então, o Tigrão... Não ele... só com a mãe, com o pai dele também, que ele deixou claro. Com a mãe, né? E com o pai também. Ele abandona... E o pior, mano. Covarde, né? Isso é covardia. Ô, Diguinho, eu tenho 37 anos, mano. Eu tenho 37 anos. Uma vez eu falei pra minha mãe, mãe, vai se lascar, sabe? Tipo, no modo de fazer, ô mãe, vai se fuder. Ela me deu um tapa na boca, Diguinho. Quase quebrou meu dedo. Entendeu? Aos 37 anos. Que ela já é de idade, você entendeu? A mãe do Tigrão já é de idade. Né? Fala assim, eu acho que é uma falta de consideração pela mãe, sabe? Sim, meu irmão. E o pior, né, mano? Você vê que ele é tão safado, mano, que nem falaram aí, porra, mano, DJ Marcão, sem zoar agora, né? Fecha com ele,
né? Literalmente. Leva o cara pra praia. Fica na casa do cara direto. Come de graça, dorme. Come. E aí ele vem meter essa, não. É lá do profissional. Eu sou profissional, filho da puta, ainda é ingrato ainda. É, isso é. É, ele só é meio manco quando não envolve grana ou algum benefício pra ele. A real é que ele gosta de mentir, agora que a verdade apareceu, que nem você falou, e o DJ Marcão, ele sabe que não tem como desmentir o cara, tá fugindo, o Instagram dele tá com um comentário trancado até hoje, mano. Caramba, ele tá, a foto, a live, que ele deixa o replay da live, ele não deixa mais os comentários, porque o povo tá caindo em cima dele, mano. Porque ele é safado, ele, a verdade apareceu. É igual quando saiu a parada dele com o Faustão, que ele ficou uma semana sumido, mano. Ah, então, mas ele não volta não, viu? Só um segundo, gente. Olha, a rifa do iPhone 15 Pro, são dois iPhones 15 Pro Max. A pessoa que ganhar, ganha os dois iPhone 15 Pro Max. Aí você vende, presenteia alguém, faz o que você quiser. Tem um link aí na tela, 70 centavos, no chat, tá? 70 centavos, você compra o seu número, manda ver aí. Nesse momento, chegou a 44% dos números vendidos, né? Essa tá mais devagar, mas vai chegar, tá bom? Esse telefone é tudo lacrado, tudo bonitinho. Tá? São dois iPhones 15 Pro Max desse aqui. Então compre o seu número, manda ver aí, estamos esperando. 70 centavos. Quando acabarem os números, eu já vou anunciar o sorteio aqui. Aí você fica ligado, fique ligado. Eu vou falar aqui também no Instagram, etc, etc. Tá bom? 70 centavos o número, o link está no chat. Deixa eu. Ô Faustão. O Faustão, que situação terrível essa do Tigrão, né? Eita, meu, tamo aí, meu, na saída do Tigrão e a entrada do Faustão, é verdade, meu, Faustão. Alô. Do povo, o verdadeiro artista do povo, a alegria do meu ovo. A situação, meu, é o que acontece, né, se você planta uma coisa, você colhe outra coisa, né, meu, é o que acontece. Vai essa se lascar, fera. Meu. Olha que fera, né, o Faustão dando uma opinião bem precisa. Obrigado, Fausto. Vamos só ouvir um áudio aqui, já a gente volta a conversar entre a gente. Olha, eu nunca pensei que ia ver isso aqui nesse canal. Obrigado, senhor. Obrigado por tirar esse verme da vida de todo mundo aqui. Obrigado. Então, Diguinho, deixa eu falar na real, cara. É, quem não enxerga a verdade no que o Bin Laden tá falando e quem não enxerga a mentira no que esse filho da puta falou até agora e o que ele fez até agora com vocês, cara... É que realmente é tão filho da puta igual, né? Então, tá muito claro aí quem que tá o correto da história e quem que é o filho da puta, né? Acho que tá claro pra todos, talvez não pra você, né, ainda, né? Que pode ser que esse filho da puta ainda apareça no programa mesmo falando que não vai aparecer. Fala, Barril Negro e Solimões. Rapaz, agora quer ficar bom, o cara vai some, né, velho? Feito um covarde. Cabra safado desse, cara. O cara botou a mãe pra fazer um consignado pra comprar um Uno. É sacanagem, né, velho? Pode surgir diversas verdades, mas eu tenho certeza que amanhã você vai estar lá puxando o saco dele pedindo pra ele voltar. O culpado de nós sofrer esse cara no chat aí, no grupo, é você. Eu não. Amanhã você tá pedindo pra ele voltar. Você é outro safado que eu dele. Não. Abraço, amigo. De fala, Tigrinho. Boa noite, beleza? Cara, nesse programa tem um cara sem graça que fala que é humorista, tem um cara sem talento que fala que é radialista e artista. Meu Deus, que mundo nós vivemos. Outra coisa, põe o DJ Marcão aí, Diguinho. Puta, pela resenha. Ele ia entrar, mas pra salvar o meu saiu. Dia, coloque o DJ Marcão, por favor. Não, ele não vai porque o Tigrão saiu, né? Olha, eu estava com calor, o calor passou. Pra vocês terem uma ideia, com essa... Sabe, essa, o canal chega ficou mais leve, parece que eu tô respirando melhor, sabe? Hortelã. Pelo amor de Deus, que delícia, sabe? Tá vendo como ele tinha uma energia carregadíssima, uma coisa horrorosa. Sabe? Eu vou falar uma coisa pra vocês. Ele vai sair falando mal de todo mundo do elenco, principalmente de ti, Rodrigo. Não, pra todo mundo que ele conhece, sabe? Pros coitados dos contratantes que vão cair, né? Na besteira de contratá-lo pra alguma coisa, ele vai começar a falar mal de todo mundo. Vocês vão ver, esperem. Olha, mano. Oi, Netinho, pode falar. Ô, mano, uma pessoa que eu tô com saudade, mano.
Eu queria também saber a opinião dela sobre isso tudo, mano. Quem? É a Kari Kardashian, mano. Oi, meu amor. Ai, que saudade, meu amor. Que saudade que eu tava de você. Ai, netinho, que saudade, meu amor. Plim, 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 meu amor. Eu tô aqui, meu amor. Bonito, meu amor. Saudade. Ai, cara, você tá bem, mano? Mas sai fora, bem. Velho. Sai saudade. Fora, Karen. Vai, sai fora. Sai fora, Karen Kardashian. Vai, vai, vai pra puta que pariu. Saudade. Plim, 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 meu amor. Plim, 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 cacete. Vai, vai, vai. Cai fora, vai. Mete o pé daqui. Francis Baby, o Tigrão desistiu do canal, viu? Ele não quer mais participar. Eu não vi o que houve. Ele saiu. Ele estava aqui. É, ele saiu e disse que nunca mais vamos ver ele aqui, né? É, ele falou, nunca olha, mais. Eu vejo de uma maneira diferente. Eu acho que o perdão é uma dádiva e o Tigrão está refletindo. Neste momento, ele está lambendo suas feridas. Eu não o descartaria assim tão fácil. Quem sabe ele não lança uma música evangélica para mostrar que ele mudou. Eu acho que seria maravilhoso. Pode Vamos ser. Vamos ver o desenrolar disso. Pode ser sim. E eu acho que... Rapaz, fugiu, mano, da minha rajada. Filho da puta. Zácaro. Ele saiu a milhão, desligou e não quer mais falar, não. Olha, deixa eu dizer uma coisa rapidamente. Sim. É, neste programa, nós temos um exemplo muito cristalino, que é o Gabriel. Ex-drogado, ex-presidiário, ex-ladrão, uma empresa, pobre, a casa não tem telhado, a geladeira vive quebrada, mas tem o PlayStation 5. Esse homem se recuperou. Por que Tigrão não pode se recuperar? Essa é a pergunta que todos têm que responder, mas desde que limpem os seus coraçõezinhos. É, e tem outra também, né? Ele tem muitos fãs, né? Apesar de ter muita gente que não gosta, o Tigrão, ele tem fãs. E isso é importante a gente registrar. É, vai. É, o Tigrão a gente não pode falar que ele sumiu, né? É, no termo médico, ele está em remissão. Ou seja, significa que ele pode voltar ainda, né? Né, senhor Rodrigo? Agora que nós temos a confirmação do próprio Tigrão, né, em escrito que ele está fora, né? Eu só tenho uma coisa a dizer, né? Agradeço a Santo Expedito por mais uma graça alcançada, tá? Sorte que eu não fiz nenhuma promessa de subir nenhuma escadaria, porque senão eu estaria tendo que pagar agora. Obrigado, irmão. Oi, Tiguinho. Boa noite. Oi, Bibi. Beleza? Então, deixa eu te falar. Eu tô olhando aqui sua estante aí. Eu vi dois bonequinhos do lado da Insider lá. Por acaso é o Silvio Santos? É. Você tá vendendo? Não. Você vai fazer sorteio, rifa, sei lá? Não, só tem versão limitada. Do Silvio Santos, cara. Meu primeiro emprego, eu vendia carne do baú, você acredita? Ninguém queria me dar emprego. Passar colega, velho. E vende. Com respeito aí, viu? Ah, tomar no cu. Vende aí. Não, não vou vender. Silvio Santos é meu ovo. O ovo. Eu adoro a Detetive Astral. Se pudesse, casaria com ela. É, Detetive Astral sempre trazendo coisas boas pra gente, né? Olha lá, o Bin Laden falando no Tainão assim, Podcast. Meu, eu abdiquei um pouco do humor por causa disso, entendeu? Porque eu pensei assim, meu, tinha uma hora, Marcão, que tava foda, Marcão. Eu tava fazendo shows, tipo, dois shows no mesmo dia. Aí tinha hora que eu não tava dando conta, você entendeu? Porque às vezes eu não lembrava o show que eu tinha pra fazer, marcava num dia e fazia dois shows no mesmo dia. Isso era foda, velho. Bin Laden dando sua palavra. Seu Rodrigo, um excelente dia. Apesar de ser alguém diferente, né, que tá no mundo das estrelas, a diversidade de personalidade das pessoas é muito importante, né, pra um ambiente saudável. Crescimento social e cultural de todos e democrático, né? Por isso que eu também tô com o seu Francisco, para que haja retorno e perdão, né, da parte de todos. Fala, Diguinho, Olhão do Rio, tudo bem? Ô, Chiquinho, não é agradecer a Santo Expedito, não. Agradecer ao DJ Marcão. Graças a Deus ele existe.
Tô aqui curtindo todos os vídeos dele, inclusive o podcast com o vendedor do consórcio Honda. Abraço, tudo de bom! Olha, mas o Bin Laden também não está errado em mostrar áudios particulares em um podcast? Eu acho que não, sabe por quê? Não, não. Porque estava uma reclamação, um acusando Sim. o outro. Daí ele falou, não, ó, tá aqui, ó. É, não, eu acho que não. Porque ali o negócio estava quente, né, Bin Laden? Ô, Diguinho, mas na verdade, vou ser sincero e verdadeiro, Diguinho, aqui de pé junto com meus filhotinhos. Cara, eu não fiz a maldade. Eu apenas soltei o áudio que ele falou assim, o Tigrão mandou um áudio pra você? Ele falou, manda, olha aqui, ó. Aí eu pum, cliquei, você entendeu? Sim. Aí você tá na onde, Big Big? Tá na onde, Big Big? Aí eu peguei e mandei outro, falei o que ele mandou aqui, ó. Pum, aí falou aquela que pra falar, entendeu? Mas não foi Sim. intencional. Você chama o Tigrão de Big Big? É, Big Big. Big falei, Tiger, Big, né? Big. Pô, é, tô no caminho, né? Falei, tô no caminho, Big Big. Aí ele falou, tava ligando, só que eu tava em cima da moto, deu pra atender. Ah, entendi. Então... Porque ele tava ligando justamente pra falar que tava indo embora, assim. Ele falou, não, vou embora, que tava uma chuva. Mas não tava chuva, é porque ele tava realmente preguiçoso mesmo. Ah, ele não queria alguma coisa, então. Ele não queria ir. Não, tá certo. Falou, ô Bin Laden, ele tava cheio de cerveja, como é que foi essa parada aí, mano? Ele falou assim, ô Bin Laden, quando tiver saindo aqui do trampo, eu vou passar aqui no mercado, vou comprar duas caixinhas de cerveja e vou levar pro churrasco lá pro meu familiar lá, né? Que no dia seguinte, ele ia dormir no Marcão e ia embora. Eu falei, não, beleza, mano, qualquer coisa, se quiser eu te levo embora, né? Tipo, terminou aqui o podcast, eu te levo embora pra sua casa, né? Falei assim mesmo pra ele. Ele falou, não, pode deixar que eu vou pro rolê com o Marcão, vou pra casa do Marcão. Eu falei, ah, então beleza, então. Foi tranquilo, só que aí nisso, tudo isso, veio a chuva. A chuva veio e atrapalhou tudo. Aham, entendi. Vamos ouvir aqui. É, agora vamos ver quanto tempo aquele fela da puta amarelo vai passar sem vir aqui implorar Pix dinheiro, né? Porque pra ele só vale isso na vida. Tanto que não tem respeito pelo pai nem pela mãe, aquele safado. Não respeita aqui o programa. Uma oportunidade que apareceu pra ele, aquele é um filho da puta mesmo. Cara, mas convenhamos que o Bin Laden ter mostrado esse áudio aí desse verme foi bom porque, meu, é muita canalice, né? Você aceita o cara dentro da sua casa, o cara usa sua comida, suas coisas, sua água, gasta gasolina porque ele quer carona, quer que você leve ele pra todo lugar. O cara fica 3, 4 dias dentro da sua casa, aí ele ainda fala mal da sua mulher, vai se ferrar, meu. Diguinho, o que é mais feio? Abraçar a mãe de pau duro ou assistir o Bibi se alimentando? Matheus Santos, assistir o Bibi se alimentando. Faz o esfrega aí, irmão. O troco é do Bibi. O Rafael Fagundes, vou fazer. É, calma aí, você ainda vai levar um processo. Sérgio Fernandes, ah, tá bom. Ah, tá. Nossa, claro. Faustão, manda um salve pra mim. E obrigado, Deus, por tirar esse mundo daqui, o Roscoff. Ah, Diguinho, pede pro Faustão cantar rap do ovo com improviso sobre o Uno. É, B.O. do Tiger, né? O Bruno Leonardo, ele mandou aqui R$55. Ah, obrigado aí. Oh my God, Diguinho, quero você como o meu Tamagotchi. Vou te alimentar com leite da minha piroca, seu gordo canalhocrata. Expulsa logo esse amarelo daí, o Wagner Correr. Pedro falou que ele mostrou a bunda amarela de novo. Charles Rodrigo, é verdade. Fala, capitão Pauléo Maldini. É, finalmente, uma postura que esperávamos. É, Matheus Santos, o Fernando Dias Ribeiro, oh my God. Doutor Coxa Creme, R$100. Oh my God. Ver o final do telefone. Eita. O quê? Ô, Zácaro. Oi, pode falar, Francis Baby. Veja bem, um relacionamento saudável, ele se dá entre quatro paredes. E tem que ficar ali, ninguém precisa saber da sua felicidade, do seu amor. Sim. Sendo assim, eu quero fazer uma pergunta direta. Uhum. Ô Neto, por que você tá atacando o Tiger? Vocês são marido e mulher e você não resolve entre quatro paredes, comendo com o dele, por exemplo. Não, nojo, velho. Não, sai pra lá, mano. Não tem nada com esse careca, não, mano. O quê? Não é comer com dinheiro, mano. Nojeiro. Vê que esse careca, pra qualquer um, ele já abre a bunda. Imagina o que esse cara não deve fazer nas quebradas por aí, mano, de sexta-feira nos botecos, mano. É mesmo. Nojo de. Qualquer mano. Coisa, sério, o cara mesmo, já. Não, papo sério mesmo, mano. Qualquer coisa, ele já se. Onde já se viu, mano? Você já sai mandando
o pau e a bunda assim pra qualquer um no WhatsApp na primeira conversa, mano. Imagina que esse cara não faz se oferecer um litrão pra ele, mano. Vamos ouvir. Toma da porra. E aí, ô Dr. Coxa Creme? E aí, ô Dr. Coxa Creme? Beleza, meu irmão? Como é que você tá? Bem. Deixa eu te falar, você esqueceu de mim, né? Mas eu não esqueci de você não, velho. Eu não esqueci de você quando eu fui pro Brasil, só que pra você me dar o boné aí, aí você esquece de mim. Mas tá beleza, beleza então. Sabe uma coisa que eu não esqueci? Foi a cara do garçom. A cara que ele fez na hora que você pediu as quatro coxa creme pra ele, depois que todo mundo... Se solta, apaga! Eita! É o cara da França! Foi para então o quer dizer, então se o senhor tá apaga com aí, creme, apaga aí! Deixa ele falar, não. Deixa assim, não é pra mim, graças a Deus. Foi para o Francis Baby. Ele me deu essa garrafa do Toddy, olha aí. Olha aí, que bonito. Olha que legal, olha. Filho. É, esse eu tô fazendo uns enfeites lá na cozinha. Esse eu vou usar lá, viu? Vou ter que tirar daqui. É, não, põe o áudio de novo. O que que houve, Francis Baby? Não, é que ele me deu azeite... Aí eu comprei pra ele um agasalho do My Fucking, uma caneca e fui levei ele comer coxa creme, né? Aí falta o boné que eu preciso pôr no correio. Eu não pus nem o jogo do Gabriel no correio, acho que eu vou ficar com ele pra mim. Não, não, você vai entregar pra mim aí, bicho. A mulher do Google já compartilhou o FIFA com você, então não vai pôr nada, não. Não, mas eu quero ter o jogo. Tá, não vai pôr nada, não. Ô, Zácaro. Oi. Falando nisso, hoje eu pedi o endereço do Gabriel, é a Rua B. Olha! É na olha Vila. Você vai falar. Opa! Calma aí! Você já me ameaçou, já fazer isso aí! Ó, putaria! Aí, irmão, deixa eu passar o endereço, senão eu não mando bagulho, hein? Calma aí! Não vai mandar, não! Calma aí! Você vai fazer, meu! Calma aí! Pensa duas vezes você fazer essa porra, meu! É a Rua do Boquete, mano! Ah, fudeu! Rua do Boquete 234. Alguém falou em boquete? Ah, o depravado, o desgraçado. Ai, que isso, Diguinho? Vagabundo. Tá, vamos pôr no ar aqui. Isso? Vamos ouvir o que tem pra falar. E aí, ô Dr. Coxa Creme? Beleza, meu irmão? Como é que você tá? Deixa eu te falar, você esqueceu de mim, né? Mas eu não esqueci de você, não, velho. Eu não esqueci de você quando eu fui pro Brasil. Só que pra você me dar o boné aí, aí você esquece de mim. Mas tá beleza, beleza então. Sabe uma coisa que eu não esqueci? Foi a cara do garçom. A cara que ele fez na hora que você pediu as quatro coxa creme pra ele. Depois que todo mundo já tinha feito o pedido. E aí ele ficou meio sem entender, achando que era pra galera e tal. E você falou, não, é pra mim mesmo, pode trazer as quatro. E a outra cara que ele fez na hora de ir embora, que você pediu mais outras quatro pra viagem. Disso eu não esqueço não, viu? Ô, oh, te falar, é melhor você não esquecer mesmo de me enviar, senão isso vai te custar caro. Vou contar todas as presepadas que você me contou lá. Você vai ver só, você tá fudido na minha mão. Nossa, tá sendo Dr. ameaçado. Eita. Tá sendo ameaçado no ar, velho. Nossa, meu fone falhou aqui. Tá aliás, sendo ameaçado. Mano, ele também fortaleceu aquele store, né, mano? Ele trouxe umas coisas lá pra mim, mano, pô... Fechou fortão, mano. Não, o Neto é testemunha. Não tinha boné no MyFuck. Não tinha, mano. Eu tive que esperar chegar, velho. Não tinha mesmo. Olha. Acabou. Olha aqui. Eu ia pegar o seu, roubar aí um pra mandar, mas aí o gato mijou no boné, velho. Puta que pariu. Não mijou no boné, não. Não vem com essa, não. Tá, o boné... Claro que mijou, olha aí, caralho. Olha quem apareceu aqui, filho. O Célio! Olha aí! Olha aí, depois de tanto tempo, velho! Olha o Célio! Olha aí o Célio! Quanto tempo ele não aparecia, né? Olha aí! Olha que louco, velho! Eu pensei que ele tinha se depenado. Ele tinha morrido, né? Véio. Mas ele ressuscitou. Olha, grande Célio, né? Olha aqui, filho! Olha que diversão, velho! Olha o Célio! Como é que passei, Célio? Diversão, velho! Não me dei! Bonitinho, velho. Ah, Gabriel. Se beber sem sal, velho. Não sabe falar nem com boneco. Não, eu tô falando boneco de boa, pô. Mas como é, velho? Sabe. Bebê, Bibi, da Bibi não sabe tratar um boneco, Bibi.
Ah, o Sérgio. Ele queimou 5 neurônios pensando que era um galo de verdade, bicho. Ele bate palma igual uma foca, mano. Pessoal, o Luva de Pedreiro sumiu. Como é o nome daquele boneco do Cocoricó? É a cara do Gabriel. Puta cara de tonto, velho. Júlio? Júlio? É, o Júlio. É, Júlio. Tá na hora do Cocoricó. Bom, não é diferente, né? Dependente dos pais ou dos avós, então não muda. Nossa, olha o roteiro acabando, hein, mulher do burro. Nem começou. Aí. O Gabriel tem semelhança com o Júlio, né? Nossa, sempre tem um braço enfiado no cu. Pera aí. Calma aí, vamos ouvir, tem áudio. Tem áudio chegando, vamos lá, ao vivo para todo o Brasil. Diguinho, você não vai fugir da raia dessa vez, tá? Você não vai ser covarde. Eu quero saber. Você vai responder agora aí na frente de todo o Brasil. Eu quero saber, Diguinho. Eu quero saber pra quem você não tira o chapéu? Ah, tomar no seu cu. Ah, tomar no seu cu. Fala uma bobagem dessa. Ah, legal isso. Fala ah, aí. Se isso fuder, é vai. Fala aí. Ah, pra puta que pariu fala você. Aí, mano. Que cara, não tira aí, põe o humor. Põe o humor daquele menino pra ele. Porque vai, né, vamos levar no My Funk esse cara aí, ó. Põe esse humor aí, ó. Ih, câmera lenta. Marca Globo! Vou lá! Olha lá, ó. Vou levar sábado lá, ó. Vou lá, coroa! Olha que legal, ó. Olha lá, que demais isso aí, ó. Vou levar, hein. Eu puxei o cabelo dela. Olha lá. Pega, pega! Olha lá, ele transa com o palco, ó. Ela bem legal, né, meu? Bem é um bacana. Vídeo motivador, né, meu? Bem legal, vou levar ele, viu? Esse cara é bom, esse cara é uma fera. Tá, Netinho, mas o relacionamento de vocês não é aberto? Assim, porque essa quantidade de ciúme que você tem, essa obsessão com as coisas que ele faz, parece que não é um relacionamento é unilateral, assim, aberto. Você deveria conversar mais com ele, eu acho, sabe? Entender que é esse teu ciúme não é saudável pra nenhum de vocês dois, sabe? Eu acho que você tem que tratar isso. Pois é. Mano, também acho. Eu fico vendo esse vídeo do desse Mil Grau fazendo isso aí. E a única coisa que eu consigo pensar é: cadê o Luiz França pra encher ele de bicuda? Nossa. Deve. Leve. O Zácaro. Oi. Danilo falou do Luiz França. Eu não sabia do caso, nem vou entrar no mérito. Mas como ele se veste mal, né, cara? Ele foi num casamento com a mulher. Parece um Jeca. Você já viu a foto? Acho que era casamento de festa junina. Acho que era casamento de festa junina. Não, não era, não. Era um casamento mesmo. Ela tava mó chique, velho. Uhum. Olha depois. Pior que os caras colocaram essa foto aí de propósito. Sacanear o cara. Ô, Diguinho, posso contar uma rapidinho aí, Diguinho? Piada? Vocês querem contar uma piada? Opa. Não, não é piada não. Não é piada não, é sério. Ah. Esse dia eu tava vindo ali na. Saindo da Paulista pra entrar na Arnaldo, sabe ali naquele túnelzinho ali? Sim. Não. Aí beleza, não. Aí beleza, né, Diguinho? Aí eu tô vindo aqui assim e tal, aí de repente, cara, eu tava no trânsito, só que eu tava vindo devagarinho, porque o trânsito tava parado, certo, Diguinho? O trânsito parado mesmo, só o corredor de moto. Você falou aí que de era repente, rápido, mano, hein, de repente que eu tô que eu entrando assim, Diguinho, quem eu vejo, Diguinho? O Danilo, né, no carro dele com o vidro aberto, né? E com aquela carona de cavalo dele pra fora aqui assim, ó. Meio que, tipo assim, no retrovisor, sabe? Aí eu olhando aqui, assim, de repente eu parei do lado, Diguinho. Aí eu parei assim e falei, ei, Danilo. Aí ele, tipo, meio que, meu, ele tomou um susto, sabe? Tipo, pensou que eu ia roubar, tá ligado, Diguinho? Ele olhou aqui pra mim assim, aí ele ficou olhando, eu falei, é o Bin Laden, pô. Aí ele, ô, mano, beleza? Aí, tipo, ele, mano, ele ficou gelado, Diguinho. Aí eu prometi ele aqui, assim, no trânsito, peguei e fui embora. Por que que você não fez tipo, a fita nele, Bin Laden? Por que você não fez a fita nele? iPhone, pelo menos, né? Não, que isso, jamais, Diguinho, que não, isso, cara. Que jamais, né? Tava trabalhando, que coisa é essa? Não. Você foi chutado o retrovisor, Bin Laden. É. Chutasse o retrovisor. Não, na verdade, né, meu? Na verdade, eu pensei em dar um susto nele, só que aí eu falei, vou dar um susto, de repente o cara vai, que o cara, sei lá, se apavora e pisa no acelerador, você entendeu? Aí eu...
Aí, aí eu mata, parei pra cumprimentar, tem, né, ele, falei, caramba, mano. Ele tem uma Danilo, faca, tipo, cumprimentei no trânsito, sabe? Ele tem uma faca. Dá a bunda pra ele, então. Ô, oh, pera aí, vamos lá. Nossa, Harry, que sem graça você, Harry. Nossa, sem graça. Vamos ver. Sem graça, cara. Eu só queria contar um negócio que tava, tipo assim, eu há muito tempo que eu queria contar isso pro Diguinho e a oportunidade de ver agora sem mandar essa, Harry. Sem graça. Que dia louco, hein? Ô, Bin Laden. Ô, Bin Laden. Oi, Netinho. Oi, oi. Mas sabe de quem que o Danilo também é amigo, mano? De quem? Do Benja. Oh, meu, que é isso, meu? Meu, se... vamos ouvir aqui. Vamos ouvir o áudio, vamos lá. Tem áudio chegando, chega, vamos lá. Outra coisa que eu vou te falar, velho. Me manda uma foto de quem é esse Faustão do caralho aí. Porque a hora que eu ver esse filha da puta na rua, eu vou encher a cara dele de porrada. Faustão, filha da puta, você foi me arrumar, hein? Vai tomar no cu. Faustão, filha da puta. Ué, Faustão, aí... Ah, eu não tenho nada que falar sobre este energúmeno, né? Porque eu não quero perder minha força aqui debatendo com este ser. Então, ele que quis arrumar treta com o Faustão, agora aguente, meu. Agora aguente, seu porra. Pau no cu do caralho. Cala a boca. Calma. Desgraçado. Vamos lá. Filho da mãe. Calma aí, calma aí. Não chama ele mais pra pizza, Faustão. É ele, mano. Vai ver, eu vou dar só calabresa pra ele agora. Cuidado com o coração, Faustão. Calma aí, Faustão. Coração, aí. Caralho, meu. Vale. Aí, pula outra fila, né, pula outro, meu. Faustão não fala esse tipo de coisa, hein? Vamos ter calma, tá? Faustão não fala esse tipo de coisa. Vai. Para! Tira que eu vou cagar! Ah, tira! Vai. Tira que eu vou cagar! Vai, tira isso aí, vai. Coisa horrível, vai. Para, Bibi. Poxa, Diguinho, com todo respeito, cara, mas esse comediante novo que você tá mostrando aí, ele é pior do que aquela outra comediante lá que usa franja pra esconder a testa grande. Vocês sabem de que eu tô falando, né? Abraço. Ah, vai tomar no cu, filha da puta. Ô, Diguinho, você já viu o Harry Potter ele contando história? Seja qualquer história do dia a dia, enfim... Manda ele contar a história, cara. Você vai ver que sensacional, cara, ele contando. Ele nem se perde. Qual é, Diguinho? Aqui é o Caio Vitor. Ué, como assim Bin Laden tá falando aí no programa? Ele não tá lá no BBB? Aí falando BBB, ô Bibi, é quando tu quiser fazer uns glitch aí, ficar rico, ficar cheio de barra de ouro, dinheiro e os caralho aí lá no Red Dead Redemption 2, tu me chama lá, cara. Tem uma porra toda lá. Tem glitch da carroça, tem a parada toda lá. Valeu? Te dou uma moral lá. Obrigado, irmão. Olha a psicopatia da mente do Bin Laden, cara. Certeza que ele deve ter imaginado esse diálogo todo na cabeça dele. Porra, no trânsito, o Danilo no carro blindado dele vai escutar o Bin Laden. Blindado. Ele anda com o vidro aberto mesmo. Aí. Mas é verdade, Diguinho. É só perguntar pro Danilo, Diguinho. Eu tô mentindo, não. Pra que eu vou mentir, aí cara? Fora. Olha aqui, ó. Fala, meu capitão Pão Óleo Maldini. Esse aqui já foi. Vinícius Guastini tornou-se membro do canal. Pra quem você frita o pastel? Sérgio Fernandes. Boa noite, Pão com Vina. Escuta meu áudio aí. Final 5581. Bruno Leonardo Peguim, né, Diguinho, pede pro Faustão, não apaga nunca, eu vou ver o número dele, mas pede pro Faustão cantar rap do ovo com improviso aí, e também aqui o Rafael Fagundes, o Esfrega, né, que eu já vou mandar aqui, né. Olha quem tá aqui. Oferecimento, creme MD, 393. Nossa senhora, melhor não dar. O maluco vai xingar o outro. Aí chama de energúmeno. Você tá sabendo legal, viu, Faustão? Seu filho da puta. É, Faustão. Energúmeno. O energúmeno aqui é meu. Cala sua boca. O artista aqui sou eu, bicho. Cala sua boca aí. Calma, Faustão. Calma. Como você me desafiou ontem, gordo da magia. Gordo da magia negra, mulher do Google. Quero que o Bibi seja o tio Petute e o Diguinho responda em ASMR. Porra, velho, eu não sei fazer isso. O Gabriel que faz. Ah, que saco. Saco. Merda. Vai.
Olha, o cara falou no chat aí, tem razão, o Bin Laden é nosso herói, tirou o Tigrão daqui, parabéns. E... Vamos lá, mas olha, a palhaça amendoim que arrebentou no show, né, lá do programa. Ah, ele fez uma coisa nova aqui. Então, mas isso que eu não entendo no amendoim. Ele tem que fazer as coisas na rede social dele com o palhaço. Ele sem palhaço não vai, tem que ser de palhaço. Não, vai tomar no seu cu, Faustão do caralho. O Faustão pegou. Ó, ele vai começar a fazer treta aqui, nós vamos começar a rodar baiana, meu. Você para com essa porra aí. Vai dormir, seu palmito lazareto. Calma, Fausto. Vamos ter calma, né? Tô tentando, bicho. Tô calminho aqui, ó. Tô bem tranquilo, meu. Tô me segurando. Mantenha o equilíbrio. Olha lá. Pra deixar o pessoal alegre. Deixa só por isso aqui, né, de deixar o pessoal animado. Olha aí, ó. É engraçado, hein, meu? Olha aí, ó. Põe aí, meu, do Google. Vai. Boa, boa. Chora bem, cariri. Olha lá. Diversão, né, meu? É, diversão, isso é diversão. Quem ia falar? Desculpa, eu cortei, perdão. É... Não, mano. É o Netinho. Pode falar. Perguntar pro Faustão, mano. Ô, Faustão, alguma vez você já mamou caçulinha, mano? É, eu e a senhora, sua mãe. Que isso? Calma, Faustão. Que isso, mano? Perdeu a cabeça. Meu, vem com essa porra de história pra cima de mim, seu lazarento. Ah, o caçulinha, né? Do... Quem diz que caçulinha não. Caçulinha é exemplo de caráter, de dignidade, um cara que faz o que faz, meu. Ah. Exemplo de talento e sucesso. Você vem com essa história, meu. Respecte caçulinha, meu. Caçulinha, é caçulinha, porra. Respect. Vocês estão me deixando nervoso nessa porra, meu. Respect, você falou um respect. Faustão tá loucaço. Calma. Eu tô me segurando aqui. Eu tô tomando Rivotril com Corote aqui e Creolina. Vamos lá. Só uma dica Leu aí errado. Pro Faustão. Só uma dica aí pro Faustão, mano. Agora que o Tigrão saiu do programa, tu vai ser o alvo, cara. Vão te zoar tanto. E tu tá pegando pilha tão fácil, velho. Toma cuidado que eu acho que tu não dura 2 semanas aí agora, hein, mano. Fica ligado. É, tá feio. Ô, Zácaro. Oi, pode falar, Francis Baby. É, só uma dica. O Fausto, quando você aciona ele demais, ele superaquece. Espera um minuto. Ele vem melhor. Realmente. Olha, um cara escutar o Tigrão falando mais de 10 segundos e levar ele em consideração, resolver colocar dentro da sua casa, é um dodói do caralho também. Então vai tomar no seu cu, Didi Marcão do caralho. Fica... Ah, Faustão, vai se fuder, mano. Você quer equilíbrio? Equilibra o seu cu no meu pau aqui, filha da puta. Olha, começaram umas ofensas ao Faustão. Ô, Faustão, tudo bem, cara? Você começou, né, muito jovem na televisão, fez o Perdidos da Noite, e desde lá você decolou, né, meu amigo? E eu queria saber com que idade você perdeu as pregas do seu cu, seu filho de uma puta. O que tá acontecendo? O Faustão do nada passou a ser odiado. Por que será, né, meu? Porque esse público aí que gosta de me atentar é um nível muito baixo. Então tem que se lascar, meu, esses bandos de lazarento. Olha lá, Fausto. Vocês não vão passar da meia-noite, meu. Vocês não vão passar da meia-noite de amanhã. Vocês vão morrer, viu? Calma, olha lá. Botaram sua foto ali. Né, o pessoal achou sua foto. Porra, essa porra aí, meu. Tira essa desgraça aí. Porra, calma, meu. Calma, vai dar Fausto. 3 gigas só de imagem aí, meu. Calma, Fausto, calma. Vai derrubar a porra da live, meu. Vamos, tô avisando. Vamos ouvir a galera aqui. Exatamente. O seu Francisco tem toda razão. Fausto, não, ele... Tu tens que dar o tempo dele de descanso. Ele é extremamente bélico, sabe? Se tu pedir demais, ele acaba estourando, explodindo com todo mundo. É impressionante. Um dia testa. Ô, Diguinho. Porra! É pra tocar e reapresentar o Harry pro público.
Deixa eu ver aqui. Vamos bater a cabeça em nome de Pai Oxalá. Oh, Harry, olha aí, vamos bater a cabeça. Rafael Bala te mandou em nome do seu pai. Ah, espírito patrono! Eba! Aí, ó, tá vendo? Aqui homenagem, ó. Aqui, ó. Ele mandou a homenagem. Olha lá. Homenagem muito bonita, né? Olha lá. Vamos bater a cabeça em nome de pai. Aí, em nome do seu pai, né? Que caiu, bateu a cabeça. E faleceu, né? E faleceu. Felizmente. Ô, desgraça! Que isso, pô, Bibi? Bibi, respeita a morte dos outros, porra! Ah, pra puta que pariu, vai a merda, você, porra! A culpa é sua, merda, seu filho da puta! Calma, Lazareto, respeita, meu! Calma, calma! Não respeito por ninguém! Não sabe respeitar, meu! Ô, Harry! Pode falar, Fred. Opa! Não, pode falar, né? Depois eu falo. Vou falar, pô, Harry, é foda que seu pai morreu bêbado, né? Uhum. Morreu de batida. Nossa senhora, depois fala que eu que tô sem roteiro, meu. Aliás, o Morro do Monta, hein? Eu vou mandar pro Diguinho. Sentiu, hein? Não, vou mandar pro Diguinho. É um quadro aí que tá na Harry TV, né? É Daniel TV. É um quadro, viu, Diguinho? É o Morro do Monta, viu? Fortalecendo ele. Sentiu. Oi, pode falar, Francinha, falar. Olha, eu não sei se você notou, mas quando tem esse quadro ao final do programa, o Gabriel, ele começa a se mexer na cadeira, ele passa a mão no nariz, enfim, ele se anula, ele desaparece do programa, sabe? Porque é ansiedade pra jogar. Esse que moleque isso? Tá doente, esse filho da puta. Eu não tô doente não, seu cuzão! Você tá trabalhando agora, seu safado! Merda, eu não tô fazendo nada! Seu pilantra! Eu tô me calma! Aqui, não tá nem ligado na tomada seu aqui! Seu irresponsável! Calma! Tá eu tô focado no começamento do programa! Chega! Tá no quadro, Gabriel! Calma! Realmente você tá nulo, tá? Você não conversa com ninguém, tá agindo feito um filho da puta. É isso mesmo. Ah, tá? Se fuder, velho! Agora fica falando agora, tô falando, tentando falar aqui, de boa aqui. É o efeito da impertinência, meu. Nossa, esse Faustão quer mesmo entrar no seu lugar. E ele tá bem... Peraí, você quis dizer... O Faustão... Eu tô querendo. Peraí. O Fausto quis dizer... Abstinência, ele mandou impertinência. Cuidado, viu, Bibi? Faustão vai tomar seu lugar, viu? Vai. Buenas noches, Angadinho. Tchau. Pagaram pra você não participar. Bibi, ontem você saiu do programa querendo ir cagar. Deu tempo? É que depois acabou. Eu tava com sofrimento tanto no programa, mano, que na hora que acabou o programa eu perdi a vontade, mano. O negócio atrofiou. Ah, tá. Então quer dizer que você tá com merda boiando no sangue, é isso? Não. Aí durante o dia foi embora, mano. Mas naquela hora, infelizmente, não saiu nada, mano. Fiquei mal, vergonha da porra. Foi muita pressão. Foi muita pressão, né? É, tanta pressão que se curou, bicho. Não deu, mano. Entendi. Caralho, Fausto. Depois dessa foto aí, a gente já pode chamar de Faustão da Fiel, hein? Obrigado, valeu. Esse é o horário que você costuma ir no banheiro, Gabriel? Esse é o horário, né, mano? Por isso que eu fico nessa ansiedade toda, né, mano? Pra sair, né, mano? Tal, né, velho? Uhum, por isso, mano. Também a vontade de mijar é bastante também, mas eu fico aqui, mano. Aguento aqui, mano. Sim, sem dúvida. Boa noite, Jim Curry. Aqui é o Danúbio. Ô, Faustão, já que você quer tanto se aparecer nesse programa, filho da puta, você faz o seguinte, eu vou colocar o meu microfone na sua mão e aí você se vira nos 30, seu filho de uma puta. Nossa. É eu que quero aparecer e você que fica mandando áudio pro programa, meu. Ah, ô, louco. Faustão tá pilhado. Ô, Diguinho. Tá nervoso, aí, ó. Oi, Netinho, pode falar.
Eu não sei se você viu, mano. Tá rolando. Tem uma exposição bacana aqui em São Paulo, mano. É. Do Chaves. Você viu lá que ele. Produz a vida. Que organiza é o Adriano. Zassi, eu tô aqui no programa aí. Do Diguinho, Zassi, agora vou comer um sanduíche de presunto com um queijo parma, Zassi. Ó, Chaves aí, mano. Tá bom, né? Ô, tá sanduíche de presunto aí, Chaves, tá legal, meu? Zassi, é isso aí. Roberto Bolânio se revirando no túmulo agora. E o Chapolin, cadê o Chapolin? Cadê ele, mano? Quem poderá me defender? Fala aí, Bibi. Eu, o Chapolin bem dotado. Ô, Zaca, depois fala de mim. Oi, Francis Baby. Olha, eu li aqui no chat, estão falando que o Fausto tem o Bruno diferente na barriga. Agora meu bota é diferente nisso. Olha, não sei quem falou, mas se não eu daria o crédito, eu esqueci. Aí o Gordo Safado, boa noite. Acho que é o terceiro. Bora, tio Caio, tá mais pra puta que pariu todo mundo, porra. Acho que é a terceira porra do áudio que eu mando. Acho que se você é o Gordo Sebento, você não aceita, né? Só aceita áudio que os outros que te paguem. Tchau, é exatamente isso. Cai, apagou, fala. Tchau. Tchau, chorando. Tem mais 30 segundos do seu áudio, eu não vou ouvir. Faustão tem o geleia do caça-fantasma no tórax, né? Obrigado aí. Quem mandou isso aqui foi o Sérgio Fernandes. Boa noite, pão com vina, esse aqui. Boa noite, Guinho. Achei muito divertido na foto do Faustão as tetas e a panza dele. Se olhar bem, não parece Bruno diferente fazendo careta, né? Como você, essa aqui já foi, né? Tem algumas coisas hoje pra pagar. Vai lá mais um. Olha, Faustão, graças a Deus eu não consigo ver você, né? Mas essa foto aí só reforça o que eu falei outro dia, cara. Que você parece uma baleia com perna. Obrigado. Porra, que criatividade, meu. Porra. Ironizando o ceguinho, hein? Ah, você não quer ouvir meu áudio? 30 segundos. Deu sorte, então, que levou a cara desse bibi safado que eu falei no áudio, que eu queria dar uma porrada bem dada na boca dele. Uhum. Senhor Rodrigo, às vezes a gente olha para as nuvens e vê imagens, né? Alguns veem elefantes, outros veem outra coisa. Eu olhei para a barriga do Fausto aí nessa foto e vi um porco, o semblante de um porco com as orelhas caídas. Fazendo bico. O semblante de um é pra corpo. Comer a porca da sua mãe. Fausto, que isso, Fausto? Perdendo a cabeça, hein? Calma aí. Calma, caralho. Calma aí, esfria um pouquinho. Vocês me seguram aqui, meu. Senão eu vou virar um. Capeta. Não, não, não precisa calma disso, aí, não, cara. Meu desgraçado. Filho da puta. Perdeu um pouco a cabeça, né? Perdão. Calma, Fausto. Pegando ar aí, bicho. Calma aí. Calma. Fica calmo, hein? Uhum. Tá nervoso. O pessoal fica cutucando, Faustão é ruim, velho. Manda Danilo Gentili tirar o polenguinho do cu dele e perguntar pra quem ele dá o anel. Boa noite, José Luiz da Teta. Gostaria de mandar uma mensagem pro Faustão pra ele não se abalar, nem ficar chateado com esses áudios, essas ofensas desnecessárias. São todos invejosos, pois, na minha opinião, esse Faustão é o melhor imitador de Faustão do Brasil. Tá ligado? Forte abraço aí pra todo mundo aí, valeu! Obrigado, irmão, obrigado. Obrigado, um beijo na sua alma, meu. Olha, um cara que exemplo de caralho. Esse aí deveria ser visto. A todo mundo aí, a todo mundo da resenha. Gostaria de perguntar pro Harry se ele ainda é fumante. Tô pensando em comprar uma caixa de cigarro Marlboro pra ele. Um abraço! É um bom cigarro, viu? Arromba pulmão. Ah, você ainda... Olha, você ainda tá fumando? Tô, mas eu tô fumando mais derby, Diguinho. Aliás, eu quero agradecer a um ouvinte que me deu um cigarro, viu? Na saída do Comedy. Aliás, eu fico muito agradecido. Nem lembro o nome dele, mas... No próximo, se puder comprar uma caixinha de cigarro, eu vou ficar agradecido, hein? Não, não. Falando em cigarro, mano, o Marciano, né, ficou por meses falando que ia me dar o Gudan, né, que ele achou e então, tal, porra, mano, eu fui fumar quase morri, velho. Por quê? A porra do Paraguai, ruim pra caralho, mano, você tá maluco. Ah, ele não trouxe original? Não.
Puta que pariu, velho. Puta que pariu. É, cheguei agora, fiquei tarde, trabalhei demais essa semana e tô prático. Quero saber o que, que eu tenho que salvar hoje. Aviso o Francis que mandei mensagem pra ele. Só manda o preço e foda-se. Francis é meu, contas a pagar, valida qualquer coisa. Fala quanto e qualquer coisa. Só quero gastar. Semana foi boa. É, não, então, é que o objetivo do Pix hoje era R$606, né? Nós chegamos só a 301, né? Então é. É o Adriano! Eu não vi a mensagem dele ainda. Deixa eu ver. Adriano, tá me ouvindo? Te botou na parede. O cara é fera. Hein? Te botou na parede, hein? Te botou na parede. Bibi não, se veste não, de seu... peruca e batom se chegar. Que peruca o quê? Ele sempre salva a gente, velho. Pô, falta seis, porra, velho. Falta 6 minutos, caralho. Não, porra, mas eu estico mais uns 10. 6 minutos agora, você é o diretor agora? Não, falta 6 minutos pra acabar essa porra, programa. Vai se lascar, velho. Ah, tá nervoso, meu. Ele fica contando o horário pra você sair embora, meu. Incompetência, meu. Que isso, Bibi? É, pra pagar as coisas aqui que pagaram aqui, caralho. É isso que eu tô querendo dizer, porra. O cara fica esperando dar uma hora pra poder ir embora, meu. Olha, nossa senhora, que incompetência, meu. Calma, biscate do soldado Ryan. Fica tranquilo, tá? Merda. Tigrão é... Pô, eu fico falando em Tigrão, né? Tigrão, velho. Saudade dele, né? Saudade, né? Cara, pisando destruir a carreira do artista, né? É saudade, estão tentando destruir ele, né? Mas antes disso, eu quero anunciar... Vou anunciar isso depois, melhor, né? Deixa eu ver aqui. Quanto falta... Para bater a meta, né? É 200 e pouco, né, meu Google? Acho que é 200. Ah, não lembro. 237. É. Isso aí que falta, né? É a meta, né, meu Google? Tiro de meta. Ô, Diguinho, posso fazer uma ressalva, Diguinho? Claro, Bin Laden. Sempre à vontade, né? As suas histórias têm começo, meio e fim. Isso é bom. Eba. Eu mandei até pro Rafa aí, eu falei, Rafa, eu não consigo ser membro do canal, Diguinho, porque eu tô bloqueado no WhatsApp, eu queria comprar uma rifa pra poder ganhar esse iPhone, que eu tô precisando de R$9.000, entendeu? Aí eu queria ganhar esse iPhone aí, mas não consigo porque eu tô no bloco aí no meu telefone. Mas não tem nada a ver, tá bloqueado no telefone e... Não, é sério mesmo, eu não consigo ser membro do canal porque tá bloqueado lá. Não, mas pra comprar rifa não precisa ser membro, é só entrar ali. Não tem nada a ver com a Carça. Entrar na onde? No site que tá no chat. O senhor aparece no chat. Já no link, mano, tem um link no chat aí, Bin Laden. E outra, eu vou tentar então, eu vou indo. Bin Laden tá loucaço também. Aqui, não, ó. É sério, Diguinho. Nossa, é sério, eu não consigo ser membro, cara. Eu queria concorrer esse telefone aí que eu queria vender, entendeu? Pelo menos do dinheiro. Ó, chegou a foto de uma gordinha aqui, mas do Google, não sei quem é. Não sei se é. Pode tirar aquela outra e deixa essa que tá mais simpática, né? Olha aí, essa aí, ó. Aí, tá vendo? Olha. Quem é? Gatinho. É gatinha, né? Gatinha. Gatinha. Gostosa. É. Seios fartos. É o Fausto, olha aí. Eu vou ficar quieto, né? Eu não quero causar intriga nessa porra. Oh my God. Oh my God. R$237. Aê! R$237. Vamos ver o que ele fala. Pera aí um pouquinho. Toma careca o cacete, velho. Careca. Tá ficando calmo, velho. Oh my God. Fala pro Gabriel aí, botar a peruca. Fazer um boquete pra ele, né? Não, eu não, bicho. Você e eu. Pariu, tá escrito. É pra fazer chupisco. Eu? Olha aí, mano. Que situação, hein, bicho? Situação boa aí, guardão. Ele disse, me mama me olhando. Não, brincadeira, né, mano? Vai boca molhada aí, guardão. É, cala a boca. Não, mano. É, pagaram. Tá bem feliz, né? Tá bem feliz, né? Tá felizaço, não, tô não, mano. Pera, eu tô triste por você, cara. Tô triste, mano. Tá bem feliz, né? Isso, tá se sentindo feliz, né? Tá se sentindo pleno, né, não. Gabriel? Não. Eu tô triste por você, cara. Pô, não, tá que bom. É isso, mano. Você é irmão, mano. Tá que bom. É isso, meu irmão?
Nunca. Irmão, meu parça, velho. Você é parça, que é isso? Tá maluco? Olha a merda que você acabou de falar. Foi com meu irmão. Não sou seu irmão, não. Mas do Google. Ô, Zácaro, rapidinho. Sim. No próximo show, hoje a gente combinou lá no grupo que o Marciano, o Bibi, mulher do Google, eu vou dormir com eles, vai dormir todo mundo junto. Ah, no hotel. Ah, entendi. Sim. Eba. Vamos pegar uma suíte enorme lá na República. Enche de meia boca. Enche de mulher pro Gabriel pra ver a reação dele. Que é isso, velho? Pra ver sua reação. Vai rolar solta. Pra ver sua reação, filho. Pra ver sua reação. Ah, pra ver. Pode ir pra cima das gatas aí, velho. Você não tá pensando que eu sou doido? Você não é desse. Olha, o Jeffrey Dahmer, Zácaro, tem razão. Vamos sortear dois ouvintes pra dormir com a gente. Olha que legal, filho. Olha aí. Ah, coisa boa, hein? Olha que legal. Dois ouvintes vão poder dormir. No mesmo hotel que você, né? Deixa eu fazer isso logo. Bibi vai dormir de peruca. Ah, que eu vou dormir de peruca, vai se lascar. Que delícia! Sai fora. Nossa senhora. Eu vou dormir do lado, viu, Bibi? Fazer conchinha. Você não, vai pra puta que pariu, puta mala. Ah, Bibi, você sentiu a dedada no dia do show, né? Ah, sai fora, mano. Você todo puta mundo tem o direito de dormir com você, tá? Todo mundo. Olha! Eita! Que danado, café hein? Da manhã vai ser hipogloss. Eita, bicho. Olha! E aí, velho? Jesus amado. Esse Fausto, mandou bem, né? Mandou bem. Parabéns, Fausto. Parabéns. Tá vendo, né? Ele tem que ligar um tempo. Obrigado. Manda aquela rajada. Não vim lá nem para, tem que ficar de cantoneira. Fica de cantoneira aí. E aí a gente vê Bibi. Velho, eu juro, velho. Fica de cantoneira, velho, eu juro. É de noite, velho, eu juro. Bibi de peruca, batom e voltando ao som de gala branca. Aê, chupa, otário. Chupa minha pica, seu filho da puta. Vai. Que isso? Rafael Barbat. Deselegante. E eu vou mandar essa aqui pra você. Olha a peruca. Se fudeu. Só tá gostoso nesse rabo, viu? A peruca. Ah, vai, se fudeu, rabo cai do caralho. Eu comprei pra você essa peruca, filho. Eu vou mandar, tá? É, enfia no rabo isso aí, desgraçado. Vai se fuder, velho. Cara, tem que meter um batom na cara. Cara, que desgraça. Ô, Diguinho, deixa eu te fazer uma pergunta aí de novo. Vou te perturbar aqui. Foda-se. Esse cara com a voz arrastada. Ô, Diguinho. Esse cara fala com o cocô querendo sair do cu dele e tá agarrado? Ou esse cara é retardado mental mesmo? O que ele tem de falar desse jeito aí? Ô, Diguinho. Parece até você falando. Que porra é essa? Bom, tá bem por fora, né? Vai lá. Ô, Diguinho. Então, essa peruca Diguinho, aí, meu. Oi, Fausto. Essa peruca aí na hora de comer vai ser foda, meu. Vai pensar que tá comendo birubiru, né, meu? Birubiru, lero, lero, meu. Ó, louco. Boa, Fausto. Boa. Então, Diguinho, tá vendo, cara? Artista, cara, é o palhaço amendoim. Artista é o Faustão. Artista é o Porcarias. Essa galera que é artista, não é, cara? Não aquele filho da puta de Itaquá. Aquele cara lá simplesmente usa o programa pra pedir esmola, né? Porque ele é vagabundo, porque ele é filho da puta. É isso. Aprendeu isso hoje ou ainda não aprendeu? Abraço. Olha lá, a música pro Bibi voltar. Já tá aqui, né? Ele ainda tá colocando. Enquanto isso, Edgar, deixa eu fazer isso aqui, vai. Vamos lá. E se achar ruim, eu pago pra ficar até as 3. Não. Eita. Eita, boa. Não. Vai, Edgar, deixa eu pôr aqui.
Adriano, eu, quando estou perto de você, não sou Rodrigo nem Diguinho. Eu sou... a Caderona. E nesse meu estado, eu tenho obrigação de agradar você, já que você me dá biscoito. Então, segura esse chupisco. Me dá tapa na cara, vai. Eu quero muito tapa na cara. Sai. Ô, louco, meu. Devassa é você, velho. Vai. Vai, tira, vai. Já foi já demais, já foi. Ah, vamos lá, hein? A princesa tá pronta ou não? Cadela está pronta. Ah, a princesa tá pronta, olha aqui. Vamos lá, deixa eu pôr a música que tem que pôr. Espera aí um pouquinho. Aí, vamos ver. A princesa tá pronta. Quando olhei meu cu ardendo, qual fogueira de São João? Eu perguntei a Genaro do céu, ai, por que tamanha judiação? Vem, princesa do Nordeste, olha aí. Que braseiro, que fornalha. Que linda! Olha! Olha aí, galera! Coisa linda, olha! Meu botão! A galega do Nordeste, meu! Olha aí! Morreu de sede o meu botão! Nossa, como tá linda, filho! Um cabelo diferente, né? Até mesmo a gala branca. Chamaram de D. Snyder, ó, filho. Então eu disse adeus, Genarinho. A música Chupisqueiro do Sertão, olha lá, que ele gravou. Então eu disse adeus, Genarinho. Guarda contigo, meu anelzão. Hoje longe, muitas léguas. Uma triste solidão. Espera a chuca cair de novo pra me voltar pro meu velhão. Espera a chuca cair de novo pra me voltar pro meu velhão. O cara disse aqui que o Gabriel Luiz gozava. Quem que é? Luiz Gozava. Tomando seu. Vamos lá, tem mensagem. Sim, eu confesso, se eu tivesse ficado, sei lá, 2 dias a mais, você teria me arrebentado mesmo. Vai! Eita! Fala, eita! Ei, caralho! Nossa, você é muito promíscuo, cara. Pelo amor, mano. Aqui, ó, rap do ovo com improviso sobre o Uno, Faustão. Você canta? Meu, eu me viro nos 30 aqui, bicho. Você quer com playback? Playback. Deu tempo de escrever? É só botar Uno aí no meio. Uno. Aí você tem que passar... Eu tenho que botar Uno mesmo? É, você tem que passar R$27 pro Faustão. Ele desanimou. R$27 pela vida, bicho. É só meter um Uno aí. Então vamos, tá meu. Fácil, Uno do fácil. Tiger. Transfere R$27 pra ele, médico Google. R$27,50. O cara pagou okay. R$55, metade é dele. Não, é isso mesmo. Aí, ó. Olha lá.
Eu não vou meter o Uno, não, meu. Não pensei em nada com o Uno. Não, mas é só botar no meio da música algum Uno aí, ó. Rangou o dinheiro da mãe, este leonardário. Só quer andar de bumbi, este tremendo otário. Fica mendigando pix, mendo tendo condição. Hoje vai sair o Trig, pra entrar o Faustão. Falei Trig, meu. Deu tempo. Oh, deu tempo. Graças a Deus. Ai. Eita. O desespero na cara do Faustão. Pode continuar. É. Ah, eu pensei que você falou deu tempo, eu falei pra terminar. É um minuto. Falou deu tempo. De música. De escrever. Ah, tá. Eu vou voltar com o rap do ovo, meu. Pensar com Uno é aqui mesmo. Vamos tentar, meu. Ah, vai tomar no seu cu, Faustão do cara. Vai, deixa ele cantar, medo, vai. Meu. Porra, o que dá pra rimar com a porra do Uno, meu? Me ajuda aí, cara. Que situação. Vai naquela, vai naquela. Ó o ovo, meu. Ó o Uno, meu. Uno do Tigrão, meu. É só botar o Uno na música, caralho. Agora ficou foda. Eu tomei no cuzão. O nosso querido Tigre vai comprar o seu Unão. Ele comprou o Uno preto. Agora se lascou. Não vai voltar pro programa. Comi o seu avô. Vou inventando, porra. A criminalização, meu. Foi bom, mano. Tá bom. Foi ótimo. Foi legal. Obrigado por pedir, por encerrar. Deposita os R$27 dele, né? Foi bem, Faustão, foi bem. Avisa o Danilo, Gentili, para parar de comer os travecos da 25 de março e não pagar. Tá devendo uns 2 mil. Ah, mais um aqui, vai. Cara, eu descobri aqui aquela Pluto TV que tem muita coisa de graça, né? É, tem assistido os Três Patetas sem parar. E uma coisa que eles têm de graça lá é o MacGyver, todas as temporadas do MacGyver. E eu comecei a assistir o MacGyver do primeiro episódio, cara. Eu posso afirmar sem problema nenhum, sem medo de errar, cara. Você não é um terço de homem que é o MacGyver. Você não chega perto do que é o MacGyver. Nunca, olha. Você é um bosta. Você que é um bosta, né? Enfia o MacGyver no seu cu com a serramenta e tudo. Tá, seu idiota? Vai se fuder, velho. Que comparação imbecil. Ai, não foi no meu, não. Vai, sai fora. Foi no seu, que é isso, velho? No teu rabo, desgraçado. Porra, meu. Rapaz, que nem um Cid Bobeira, que é o cara mais perdido que eu já vi nesse programa. Ele não consegue chegar no nível desse Faustão aí, velho. Engatar uma sequência de coisa aleatória desse jeito aí. Não Cid Bobeira, velho. Mas o Faustão foi bem zaço, velho. Eu achei ele bom. Achei ele mandou super. Obrigado, bem. Obrigado. Oi, Dig. Que saudade. Ai, faz tempo que eu não vejo seu programa, Dig. Liguei aqui e vi que você não foi no cabeleireiro, não pintou o cabelo, não tirou a barba, não fez tudo o que ia fazer, né, Diguinho? E ainda fica aí se declarando pro Adriano, né? Que beleza. Saco, viu? E Faustão, manda um oi pra Melissa aí, Faustão. Porra. É, Faustão. Melissa, como você é gostosa. De manhã à tarde, de noite você vai sentir. Viu? De madrugada, então. Ah! Só o amor constrói. Olha. Olha. Aí tá se recuperando. É melhor não. Tá se recuperando aí, ó. Olha, Faustão. Faustão tá perdendo a mão, hein? Faustão tá indo bem agora, né? Tá indo bem. Parabéns, Fausto. Como você. Olha aqui. Vai, mensagem, vai, bota aí. Tamo no ar. Acordou. Saco isso, velho. Saco. Daria. Cara chato isso aí, viu? Chato. Ai, Bolsonaro, você me goza, Bolsonaro. Ai, Bolsonaro, você me goza, Bolsonaro. Coisa baixa. Vai. Obrigada, Tigrão. Você é um amor, viu?
É, mas o meu recado aqui é pro Diguinho. Já que Nossa, Faustão te chamou de Tigrão. Para o Faustão. Tigrão, velho. Tigrão. Nossa, velho. Agora, meu, me rebaixou num jeito que agora fiquei, ó. Não sucede, bicho. Vai, vai. Apesar que vai pra puta que pariu. Você é um amor, viu? É, mas o meu recado aqui é pro Diguinho. Já que tá todo mundo aí ouvindo ele, aproveita, me ajudem a cobrar. Ele me trouxe uns cosméticos do Japão, né? Que a Harumi mandou pra mim também e tal. E até agora não me deu, gente. O que ele tá fazendo com esses cosméticos, eu não sei. É, coisa pra pele. Eu tô vendo que a pele dele tá muito boa, então eu tô achando que ele tem usado, né? Quando é que você vai me entregar, hein, Diguinho? Na boa, né? Eita! Você vendeu, mano? Não, eu posso explicar. Não, você não pode. Você não pode explicar nada. Pera aí, deixa eu explicar. Você não vai explicar. Deixa eu explicar. Sai fora. Porra, meu. Não pode explicar nada. Eita, tem alguma coisa aí, hein? Tem que explicar nada. Tá fora, vai. Já me liguei, já. Não tem que explicar nada. Sabe, vai lá. Vai. Passalo livre, vai. É mãe, deixa eu jogar Free Fire. A minha mãe não deixa jogar Free Fire, não. Eu não vou jogar esse jogo mais, não, porque você vou pegar a sua visão. Ah. Nossa. É. Nossa, Diguinho, se você tá fazendo dinheiro com meus produtos, nossa, eu vou ficar muito puta, sério. São coisas que não vendem aqui. Se você trouxe pra vender aqui, pra ganhar em cima, eu vou ficar muito puta, Diguinho. Muito, de verdade. É, já foi. Já era, esquece. Mano. Tá com essa cara aí. Ele perdeu. Ele perdeu o controle. Ele trouxe muito. Ele falou, não, uns eu vendo. Aí vendeu. Só que no final acabou saindo todo, né? Olha aí. Qual controle, mano? Do Xbox ou do PlayStation? Nossa. Olha, vamos lá, abrindo o quadro. É uma disputa entre Bibi e Faustão. Aê. Uma poesia pra Melissa. Vamos lá. Vamos ver quem eu escolho para ir primeiro. Gabriel Alves vai primeiro. É o quadro da Poesia Brasil. Deixa a música tocar um pouco. Então vamos pro quadro da poesia, né? Uma poesia hoje. A Melissa acabou sendo escolhida. Então vamos nessa. Meu relógio do mar, ele disse que levou sem querer. Ah, Harumi, olha, eu levei porque você me deu. Ah, vai lá, vai, vamos lá. Bibi, você primeiro, vai lá, a poesia. Melissa, eu tenho um creme aqui, basta você se esforçar. Se você é muito gato e me inveja com um cavalo, pode cavalgar a cidade inteira, até Barueri. Eu te amo, minha gatinha, meu mel. Nossa. Olha, vai tomar meu corpo. Nossa senhora. Faz outra aí, pelo amor de Deus, que merda foi essa? Ah, boa, é isso, bicho. Não é possível. Manda fazer de novo. Manda fazer de novo, não é possível. Eu tenho um creme aqui, basta você se esforçar. Olha, você é bem romântico, hein? Não, se quiser eu tenho mais uma aqui, mas é uma da bagatinha aí, meu.
Bom, é, tá bem romântico, bem carinhoso. Carinhosíssimo. Vamos mandar mais uma, só porque que vocês gostaram, vamos mandar mais uma. Vai lá. Melissa, você não é a Santa Rita do Passa Quatro, mas quero te pegar de quatro. Um beijo, meu amor. Olha. Foi boa. Não, foi legal, né, meu? Mandei duas, velho. Foi boa. O que que tem a ver, velho? Não dá. Mandei uma romântica e uma ousadinha, meu. Mandei as duas. Não interessa, meu. Tem que pegar de quatro. Olha, é grosseria, né, velho? É isso, mano? Ah, não dá, né? Não dá, sem condições, velho. Vai. Moral, mano. Agora, Faustão. Faustão, é você que vai mandar a poesia pra ela. Vocês dois são escolhidos. Na hora que eu falar já, você pode mandar ver, tá? Beleza. Wide waves on an ocean, gems from a golden age. Life in your new world, turning round and round, making some sense where there's no sense at all. Já. Oh, Melissa. Estrela fulgurante como Faustão na dança radiante. Teus passos são luz no salão, brilha mais que o sol, és paixão. No palco da vida é protagonista, melodia que encanta, flauta de conquista. Como Faustão na TV a brilhar, tu dança na alma, fazendo sonhar. Oh, louco! Olha. Ô, louco, hein, meu? É, o Fausto arrebentou aí, hein? Parabéns, hein, Fausto? Parabéns. É isso, obrigado, bicho. Foi bem, né? Não é certo, igual certos... Certos estúpidos, né? Vai, vamos lá, vai. Um maluco no chat falou assim, ah, o Bibi falou isso também da Santa Ceia. Escreveu ceia com S. Porra. Vai, vamos lá. Calma. Chuva de churume. Eu já disse e eu vou repetir. Eu sou Melissiano. Apaixonado pela Melissa. Eu acho ela maravilhosa. Uma bela balzaquiana. Nem parece que ela tem 50. Maravilhosa. Ela sabe? Tem 40, viu? E vou te dizer uma coisa, Melissa. Tu podes escapar da foda. Da punheta tu não escapa, não. O que é isso? Vai, olha. Foi uma infelicidade. Abrir esse quadro, né, vai? Porra, caraca, foda. Sou um cara novo, tô aprendendo a ver o programa agora de Ima. Tá que pariu. Eu acho que vai ser menos um mesmo, vai ficar negativo aí de ouvintes aí no YouTube vendo você, porque esse lourinho aí, ó, falando sexo oposto da ânsia de vômito, dá claramente que ele não gosta disso. Esse cara joga água fora da bacia, tenho certeza que ele dá ré no kibe. Ah, o cara aqui me mandou um Lego, do Super Mario. Obrigado aí, um abraço. Ah, caralho! Ah! Ai, tenho nojo da ditadura! Traidor da Constituição! Cara, que sujeito era aí, né, velho? O cara misturou religião com comer de quatro, velho. Bicho imundo desse daí. Isso que não pega ninguém. Olha, eu adorei a poesia do Bibi, primeiro porque eu não entendi metade das palavras que o Faustão fez. Segundo, porque o Bibi ele foi simples e sincero na poesia dele. Então, parabéns, Gabriel. Ah, simples e sincero. A primeira tinha que ele ia andar de cavalo até Barueri.
Ô, Gordão, e também, meu. Pô, meu, eu não sei se ela vai me acertar então, né, meu? Mas se a Melissa não fosse tão velha assim, meu, pô, meu, partiria pra cima dela, mano, do mesmo jeito. Nossa, tá velho. Tá, se ela não fosse velha assim, né, meu? Tá bom, velho. Tá bom. Que velha, mano. É, você foi mal nessa, né? Mas que é isso, foi cara? Mal de novo. Só por sincero. Vocês ficam duelando entre o Bibi e o Faustão aí. Quem mandou bem foi o Ney. O Ney falou bem, mano. Ele merece aplauso. Pai, Neymar. Tu gostou de bater, né, Neymar? Tu? Fé que é show, né? Volta Celino, oi. Vai, Neymar. Bate nela, vai. Tu não é errado, meu Deus, só acerto. Vou te bater. Vem, volta Celina. Pantura, vai, Neymar. Bate, Neymar, oi. Ai, Neymar, tu é safado, meca show. Tu dá de bater no bumbum, gostou. Fui, Dimão. Você gosta de chupar caceta? Vai, é, tá difícil, viu? Tá bem difícil já. É, chegou esse horário, fica bem difícil. Vai, Melissa. Me chama de fralda geriátrica e me coloca no meio de suas pés. Tchau. Vai lá, mais um. O campeonato era entre o Gabriel e o Faustão, né? Não temos um ganhador ainda. Linho, tá usando o creme da Melissa? Não, não tô usando, não. Tá, não tô usando nada. Sim, eu confesso. Tira. Sei lá, dois dias a mais. Tira. Eu queria me arrebentar. Tira. Oh, não me dá tapa na cara. Tira, isso aí, vai. Eu quero muito tapa na cara. Vai, isso é inteligência artificial. Eita. Vai, é inteligência artificial, vai. Diguinho, eu não tô entendendo essas baixarias aí, não. Não tô entendendo, não tô gostando. Tudo baixo nível isso aí. Tudo. Eu aqui atrás de um cara legal, sabe? Todos esses estão totalmente fora da lista. Tudo porcaria, tudo. Oh, aí, ó, nenhum agradou, tá vendo? Nenhum agradou, nem Faustão, nem Gabriel. Então, perdeu, né? Perdeu. Você não me disse isso sábado à noite. Sabe, ô Diguinho. Oi, Netinho, pode falar. Nem pra fazer assim bem uma poesia, mas pra de repente falar umas palavras bonitas, mano. Ou pra Melissa, né? O Mário Sérgio Costela, né? Mas ele sempre tem uma palavra aí na ponta da língua. É, o seguinte, ô Melissa, quero dizer que o meu coração é aqui, radiante, pegando cariamente você, meu coração está aberto. I love you. Aqui quem fala é Mário Sérgio Costela de Bacon. Um beijo, Melissa. Vai, vai. Eu não, acho que um pernilongo me mostra. Sai, vai. Melissa, não há poesia adequada que consiga verbalizar tudo aquilo que um homem pode sentir ao olhar para os seus olhos, para sua boca, e todo esse conjunto que é tão encantador e ao mesmo tempo tão inspirador, que inspira um homem a querer mergulhar e emergir no universo. Ah, vai se foder, vai, velho. Que é o universo de uma mulher. Vai tomar no cu. Vai ler essa porra no Google. Vai se pata puta, que pariu, velho. Filha da puta. Vai tomar no cu. O cara abriu o Google com uma merda dessa. Porra, seja original, pelo menos. Vai se fuder. Que negócio. Gabriel, calma. Pelo menos, foi original. Calma. Faustão também. Pegou essa porra, copiou. Vai tomar no cu, velho. Ah, chega, já calma, deu, já. Calma, é isso, calma. A Melissa é uma cinquentona bonita, né? A sorte que eu tenho, que eu não disputo homem com ela, é que nessa idade mulher já não quer dar o cozinho. Obrigado, Parvati. Obrigado. Acho que é hora de sair, né? Respeito. Oi, Melissa. E que tal uma experiência nova com uma garota, um linguado, quem sabe... Oh. Eita, bicho! Caralho! Olha aí, velho! Oh, Diguinho! Melissa, você é uma leoa! Gilberto Barros, oi, pode falar, Netinho. Posso mandar uma palavrinha pra Melissa, então, mano? Pode, vai lá. Melissa, você é joia rara, beleza que resplandece. Se eu pego você, é vapo, esquece. Aê, olha aí, essa foi boa, essa foi bem boa. Olha. O que tem pra pagar? Esfrega.
Ah, esfrega em quem mesmo, a mulher do Gugu? O Atlético Paranaense, né? É. Eu acho. Vamos lá. Atlético Paranaense, time desgraçado. Também me fudeu na Bet, fudeu aqui o Rafael Fagundes também. O que vocês estão pensando que são? Bando de bosta? Estão morrendo em campo, cacete? Não tem justificativa que é começo de temporada, não. Tem que correr, porra! Como é que toma um... Como é que toma gol por conta de tempo de bola? Tá morrendo, cacete! Você ferrou a nossa vida! Espero que no jogo que vem a coisa fique boa. Senão vai ser tapa na cara. Pronto, falei. Pronto, falei. É aí, mano. Boa. Olha lá. Pronto, é... Como você me desafiou ontem, gordo da magia negra, mulher do Google, quero que o Bibi seja o tio Petúcio, o Diguinho e a ASMR, né? Ai, meu Deus do céu, vai. Vai. Vai, vamos lá. É. Na hora que eu falar já, você pode começar, vai. Este sorriso marcado pelos anos dá testemunho de que o tempo passou. Olha sereno e paz nos desenganos, sabedoria que a vida ensinou. É tão fácil te amar, te seguir, te admirar. Eu quero muito, é difícil não. Isso, mano. Viver. Impossível te esquecer. Os pensamentos me levam ao passado. Doces lembranças eu tenho de amar. Faz se fuder, velho. Tá vergonha, mano. Oh my God. Eita. Que foi, velho? Oh my God. Que é? Caramba. O acasalamento do tigre com pantera negra. Que isso? Olha lá, netinho, precisa bater uma até chegar lá pro Tigrão de Itaquá. 25. Ah, não, nem podendo, mano. Não, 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 não. Não, isso não. Não, não, isso não. É pelo show, moral, cara. Não. É pelo show. Você recebe Pix. É só falar. Não, tigrão. Nem podendo. Recebe, meu. Tigrão. Ah, Tigrão. Ah, que delícia, Tigrão. Olha lá. Ah, velho, na boa. Vai tomando cu, Bardot. Com essa música aqui, ó. Que ele mandou. Oi. Profissão artista. E da música. Respeita o artista, né? Faz o Pix artista. Mais uma noite chega e com ela a depressão. É esse seu orgulho que incomoda e é de pedra a porta do seu coração. Mesmo assim, eu me fascino. Fecho os olhos, esqueço da razão, mas não esqueço desse seu jeito. Realidade louca de toda ilusão. Eu juro, que te
já. Vai, Tigrão. Isso. Ai. Ah, vai. Isso, Tigrão. Vai. Vai. Ah, ah, ah. Porra. Pô, não é pra fazer de verdade, não, bicho. Uau. Olha, é com essa que nós ficamos aqui. É, obrigado aí pelo dia de hoje, tá? É, tudo de bom. Acabar com comer seu cu no Uno. Não, vou tocar um pouco só. Acabar não. É muita decadência. Não, não dá, é rapidinho. Eu marquei com a novinha, mas sem goma é molhado. Pra onde eu levo essa putinha de mato não gosta, muito menos atrás da escola. Mas vou bolar uma fita pra tacar nessa gostosa e um carrapando. Isso é muita grosseria, vai, vai, vai. Na esquina, e pode pra que é ali que vai sentar na pica. Ave Maria. Eu vou comer Contra. Seu cu no Uno, eu vou comer seu cu no Uno. Hoje eu te empurro tudo, tu vai pra outro mundo. Meu cu! Para, Gabriel! Para com isso! Você para com isso, tá? Vai te lascar, vai me lascar! Não, o do Tigrão não é o seu, não, mano. Hoje eu te empurro tudo, tu vai pra outro mundo. Eu vou comer meu seu cu! Você é uma desgraçada, mulher! Sai, Gabriel! Eu com! Ah, pra puta que pariu, abastece! Tchau, gente, obrigado, viu? Até amanhã! Tudo de bom, Brasil! Valeu! Rasgue as minhas cartas e não me procures mais. Assim será melhor, meu bem. Se ainda tens, não sei. Mas se tiver, devolva-me. Deixe-me sozinho, porque assim eu viverei em paz. Quero que sejas bem feliz junto do seu novo rapaz. Retrato que eu te dei, se ainda tens, não sei. Mas se tiver, devolva-me. Ah, seu pilantra, quer dizer que tu me troca por outra e ainda quer um retrato de volta, seu safado. Que eu te dei, se ainda tens, não sei. Mas se tiver, devolva-me. Deixe-me sozinho, porque assim eu viverei em paz. Quero que sejas bem feliz junto do seu novo rapaz. Retrato que eu te dei, se ainda tens, não sei. Mas se tiver, devolva-me. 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 Jogar numa rede na varanda, feito criança, pernas soltas pelo ar. Ver passarinhos em um grande festival, comendo os frutos já maduros no quintal.
e as borboletas vão beijando cada flor que o sol ardente lá do alto vem queimar. Sentir a vida se entregando desse amor e o balanço dessa rede a meninar. Aí o canto de um canário serasteiro vai ficar o dia inteiro se espalhando pelo ar. E a molecada tão levada no terreiro, e um cachorro perigueiro pelo chão a espreguiçar. Agora o meme dá tapa na cara, vai. Vem acesa, completar toda a beleza que consegue enfeitiçar. O grilo acorda, vai reger a sua orquestra, alegrando aquela festa na chegada do luar. O tempo voa e eu ali adormecido tenho sonhos coloridos, tão difíceis de sonhar. Aí então, pensamento sem juízo, penso até que o paraíso é aqui nesse lugar. Aí o canto de um canário seresteiro vai ficar o dia inteiro se espalhando pelo ar. Aí o canto de um canário seresteiro vai ficar o dia inteiro se espalhando pelo ar. E a molecada tão levada no terreiro, e um cachorro perdigueiro pelo chão a espreguiçar. Mellitus tipo 2, que deixa a glicose alta, isso é perigoso. Deixa a pessoa cansada, com mais vontade de urinar. A fome e a sede serão constantes, a vista embaçará. Sem falar daquela fraqueza, da mudança de humor. O excesso de gordura é um grande fator. Ela adora um obeso e um hipertenso também. Ama quem é sedentário e guloso também. Evite a diabetes mellitus, meu amor. Não coma doces toda hora, por favor. Pratique uma atividade, te faz bem. Evite os carboidratos, faz dieta, meu bem.
Eu tô com tanta dor, parece que eu vou ter um filho na luz. Meus amigos, se nesse momento algum de vocês me perguntasse onde estão os meus passos, eu não saberia dizer. Mas em nome de Deus, eu agradeço e peço que cada fã, cada amigo, cada irmão que dê um passo por mim, porque eu não sei onde estão os meus passos. Andei pra cumprir meu destino
e voltei ser menino. Mas não, não me arrebenta não hoje. Não encontro saída. Meus passos se afastaram de mim, mas eu posso ouvir e sentir os meus passos. Com eles foram minhas vontades, minha paz, liberdade. Eu fiquei aqui. Não me arrebenta hoje.